tarde. Beleza? Como é que vocês estão? Tudo certo? Você tá sensual, Gordinho. Eu estou sensual porque eu estou de ensaio. Ah, né? Ai, camisa linda, hein? Ah, não tem nós, pra né? ninguém. um calor nós. em São Paulo. Mas aqui, ó, fresquinho. Cara... Não precisei passar. O outono virou verão, né, bola? Não, vocês vão entender já já. Hã? O QR Code tá na tua tela, já compra a tua pra depois você entender. Cara... Usa o cupom TICA12 que você vai ter desconto sensacional no site da Insider. Porque muita gente fala assim... Você está de preto é quente. Fé. É, tá um calor em São Paulo? Parece é, que tá normal. Fé. Maravilha. Tech t shirt amigo, é outro nível. Daqui a pouco você é entender, papo, tá? É outro papo. É outro papo. Só vai lá, tica 12, já manda a sua. E <laughs> já imploramos para que você siga o nosso canal, curta, curta compartilhe, né, bola? Inscreva-se, obrigado. Agradecemos demais todos vocês. É isso aí, porque, caso contrário, hum. você decida, né? Hum. É, ah, não vou é, me inscrever. Não tô com preguiça. Meu é. dedo aqui dá um dislike também. Aí, Sem querer, do nada você foi preso. Sem querer, ah, te deteram. Ah, por engano, você foi preso por engano. Né? Aí você ah, deu um dislike ah, e não se inscreveu no canal. Isso vai para onde? Detenção, pra onde? né? A turma lá da, da tua cela não vai com a tua cara, não vai. Olharam pra você e falei: Não fui. Você é inocente. Você foi preso inocentemente. Pegaram outro cara com Pegaram, mesmo nome. é mesmo Pegaram, é, homônimo e tal. Você se. Chegou na cena os caras não fomos com a tua cara. Vão comer o teu toba. Certo? Com a areia. Da cadeia da água. Não, arranhada. depois você vai tomar um pau. Depois que o catoba parecendo uma pocã. Você vai tomar um cacete. A hora que te soltarem, você não lembra nem teu nome. <laughs> Depois de três meses. Que, ah, ele é inocente. Raspa a cabeça. Vai ser um chuchu da cela. <laughs> ele não consegue nem piscar o olho. E deu tá do cacete. As tatuaram com caco de vidro. Não, <laughs> tatuou com caco de vidro, <laughs> seringa usada. Tatua com o que tiver na mão. <laughs> então não faça. Então, então, se fa... se não. inscreva no canal. Por favor, tá? Não é dê bom. o dislike, inscreva-se no canal. Senão você vai ser preso Ainda mais agora. Sentimento. Ah, sou universitário. O Supremo ah, acabou de tem, derrubar. Acabou. Acabou a cela especial. Saidinha ainda tem, mas cela especial Não existe Você estudou, foda-se. Pode vá. estudar o que você Vão quiser. Vamos deixar a Pocan. <laughs> a Pocan vai estuporar, meu. Fica tranquilo, irmão. Só a Pocan. Ah, a Pocanzona véia. <laughs> a não Poc... tem problema, carinho. A carica. Pocan foi a melhor. E quero mandar um abraço também pro doutor Marcelo, coloca. Doutor Marcelão. Se um abraço pra você. Quem? Ah, o doutor. O Dário Ivan nosso dentista. Quer, nosso dentista. Nosso ó. Beijo, Marcelão. Se Esqui não arrumar, arranha... tem corrida de novo. Se é, tem quarta-feira, amanhã. Boa, boa. Amanhã, amanhã eu tô olhando lá, amanhã. carro do ovo. <laughs> Fui treinar <laughs> com o Alex Barra, Mas tu também, um... O Alex Barros, faz... deu uma, deu umas, deu umas boa, dicas. me deu umas aulas assim de boa. freada, obrigado. Do grande Alex oh, Barros, um dos maiores. Nosso campeão. Mot... Campeão, piloto de MotoGP. Isso aí, meu amigo. Um Sabe muito, hein? Valentino aprendeu com ele. Mano, ele manja muito de, se de, liga, de se traçado. Tá ou não. Ele me deu, uma, ele deu umas 10 voltas comigo, teve uma paciência do caralho, mas melhorou. Legal, boa, Marcelão, beijo, irmão. Marcelo coloca, né? E também um abraço muito especial. Sim. Do lógico. fundo do meu coração. Ah, meu carro. Você viu meu carro, Bola? Você tá com um carro novo? Não, meu carro no GP? À ah, vista, Estrela Trelatório, vi bonito. Né? Bonito. Mas bola, queria mandar um abraço muito especial. Pois não. Um irmão nosso aqui. Lógico. Fez aniversário ontem. Quem? Você nem mandou um abraço pra ele, né, Bola? É, eu, eu não sei o meu aniversário. Marcelo Bolinha. Porra, Bolinha, meu irmão, um beijo, irmão. Desculpa, não manda parabéns. Desculpa, eu não é, vejo, cara. Ele também não é aquele <laughs> cara que põe parabéns pra mim. É, que é então, foda. É, feio, que os negos, os negos feio, se anunciam, né? Feio. Olha, obrigado pelo meu aniversário hoje. Muito olha, obrigado. Gente. Você sabe que é meu aniversário, hein? É, hein? Então, <laughs> com bolinha não pão, a bolinha é um cara que mora no meu coração. Aí, amo ó, você demais. Tá lá ele, Beijo, os cachorro. Irmão, parabéns pra você, pros cachorros. Nós pra... te amamos. Muito. Parabéns atrasado, irmão. Aniversário do bolinha ontem, tá então me desculpa deixar registrado aqui. O aniversário do nosso Esse querido é gênio, amigo cara. Marcelo Bolin. Obrigado, irmão, por tudo. É isso. Muita gente reclama que a gente faz essa introdução grande, mas a gente é grande na introdução mesmo. É. É gostoso, né? É bom. É um papo com a audiência. Ótimo. Dá os recados. Temos o canal de cortes. Canal de corte lá. E o Super. E o Super Chat se você quiser invadir, participar, aqui, você já sabe. Hoje o papo vai ser bom. Vai ser bom. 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 O moleque é bom. E o parceiro nosso aqui também. Bom. Parceiro integralmente, sabe aonde, Bola? Aonde? Também, estrela Beth. Ah, também sim, hein? Tá fraca, não, a estrela Beth. Não tá fraca, que tá hum. aqui, ó. Esse cara aqui, pra mim, eu tomei conhecimento dele com meu filho, que hoje tá com 14. Não, o filho do Cadu veio aqui antes de tirar foto com ele, ficou encantado. Fica louco, a Rafinha? Pô, pediu 600 autógrafos pra todos os amigos da sala. O cara tem paciência, Rezendão é ah, Rezendão tem um público gigante tem. que. Hoje é adolescente, né, Rezende? Rezende hoje aqui. Que tá com um canal Ai, eu... pequeno no YouTube. Qual o tamanho do seu. Quantos seguidores? Ó, Nós temos aqui, estamos suando para dar um milhão e meio. Um milhão <laughs> e meio, é. Suando, quantos seguidores no seu canal do YouTube? Cara, primeiro, pô, obrigado pelo convite. Obrigado a você. Massa irmão. demais. É... Tá aqui. E eu tô chegando a 32 milhões. Ah, tá. Inclu... Não, inclusive a gente tá chegando. Tá chegando. Tá chegando, tá chegando, chegando tá a 32 milhões. Tá mil. difícil, mas ele tá chegando. 32 tá milhões. Ah, bobagem. O é... cara é. Porra. Tá ele e o Messi ali meio brigando, <laughs> né, cara? É bobagem. Bobageira. O que, que é isso? Imagina a audiência dele vindo pra cá agora. Nossa. Puta. Dando uma chegada na audiência. Só pra ver o Resende. Não precisa nem Puta ver que nós, que ver pa... o Resende. Bola. 32 <laughs> milhões de seguidores. Tá fraco, hein? Pelo amor de a... Deus. Globo, tem ninguém. Então, Acho que, que o Google quanto no tem Quanto tempo de canal, irmão. Cara, eu comecei. Foi. Mas perto do... do microfone, só levanta um pouquinho, para levantar. Um Isso. Aí, boa. Aí. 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 É, comecei em 2012, né? 2012. Tipo assim. É... Mas assim, já faz uns 12 anos que eu comecei a ter contato ali com o YouTube. Isso é de onde, irmão? Sou de Londrina. Você é de Londrina, é... terra boa, porra, cara... que legal. Rezendão, a gente quer entender. Esse fenômeno, porque o é. Rezende, assim como o Felipe Neto. Fenômeno. fenômeno. É, quem mais dessa geração aí? Antes, essa geração lá atrás era você, o Felipe Neto, Cara, dos na, youtubers, na né? É, na Aquela dos... menina. Como a é Kéfera. que ela é o A Kéfera. A Kéfera. Porra. A Kéfera, verdade. o O próprio Christian Figueiredo. O né? o Christian Figueiredo. O né? Christian Figueiredo, é, a enfim. Cauê Moura. É, e teve bom, o, o fenômeno. Que é um fenômeno até hoje, o Whindersson. O Whindersson, né? exatamente. Que é exatamente, um cara que. Pô, estourou muito. Fez Vocês são fez. os primeiros, os verdadeiros arquitetos. Os primeiros youtubers, né? Cara, a gente veio. Assim, na época que. A real, cara, quando eu comecei mesmo. É... Eu nem. Não sabia, na verdade, nada do YouTube. Eu fui aprendendo, eu acredito que essa galera Mas também Mas Você começou foi de aprendendo. curioso, de moleque, Que moleque você queria fazer não, o que a da real porra é que da vida, eu. eu... <laughs> é, pior que eu. Cara, eu queria outra coisa, queria jogar nada futebol. A ver. É, eu queria você jogar futebol. ser jogador é, de futebol, é, Exatamente. Tá. Mas, assim, é... paralelo a jogar futebol, treinar e tal, eu jogava videogame. Né? Eu uhum. jogava videogame e eu jogava um jogo chamado Resident Evil. Que, pô... Também joguei muito. Cara, e aí muito eu legal. jogava, só que era um jogo mais. Complicado, tinha alguns é, negocinhos assim, isso, tipo assim. A susto que você levava, É, levar, é e tipo puta assim, tinha uns, uns tesouros lá que você tinha que achar diferente. E aí eu ficava procurando na internet. Aí eu caí tá. no YouTube, eu vi um cara fazendo tipo um detonado. É, é o cara, ele mostrava passo a passo um o, tutorialzinho. Um tutorial. Lembra quando tipo, tinha na revista mesmo? Isso Ixi, eu, é, eu eu comprava as revistas, então, lembra? Videogame é não, eu tipo comprava assim, cara, tinha umas fases que você não passava tô... nem por por, por aí Deus, você velho. Lia lá na revistinha. isso só que aí quando eu vi que o cara ele fazia isso em vídeo, aí eu falei, Caraca, caralho, mano, você se ligou muito massa isso. Quantos anos eu, eu você curtia, tinha, assim, não? Tipo assim, tinha cara nessa época é. 14. Cabo moleque, né? é, porra. É, bem moleque, assim. Aí, quando eu comecei o meu canal mesmo, o atual, tipo, eu tinha 15. Mas aí eu olhei e simplesmente falei, cara, eu quero, quero fazer isso. que tá. tipo, eu nem, nem sabia se, ai, 10 pessoas iam ver, 100 pessoas se ia iam assistir. ia ganhar dinheiro se não Nem ia. sabia que dava pra ganhar dinheiro. Né? Tá. Você queria é. apenas se divertir ali, compartilhar com e as mostrar, pessoas, exato. a mostrar pra galera, é, boa. E mostrar. Entendi. E aí, é, fiz isso. A maneira que eu fazia isso, mano, era muito louco. Tipo, <laughs> para pensar. É, é, hoje, né? Era como se eu posicionasse uma, uma, uma pilha de livro aqui e aí eu colocava uma câmerazinha sabe aquelas camerazinhas bem antigas, tipo aquelas fininhas assim, tipo. Sim, é, sim, de... Peaks. É, é, tipo isso, e aí eu filmava a TV. E você aí eu jogava da TV. E aí eu jogava. E, e aí eu falava falando, atrás. Caralho, <laughs> era bem precário. Né? Cara, muito, muito. Que do caralho. Eu, eu ah, não mas sabe, na época não existia né, um é. dispositivo que, pô, você pega a imagem da TV, joga, você joga pô, um no cabo, computador, é, você cabo, grava, tá de placa, é, né? É, placa de captura que depois é. eles lançaram. E, então era muito, muito, muito precário, mas pra você ver como que a ideia era, tipo, só fazer. Tipo assim, eu só sim, queria fazer e mostrar. Quero fazer e se é... tiver, não tiver tão bom, foda-se. Vamos embora. Exato, tipo assim, só queria fazer. E aí, esse primeiro canal que eu fiz, é, que não é o, o atual, tá. foi um ano antes do atual, por isso que eu, tipo, tinha 14. Entendi. Aí, esse canal não deu certo, mano. Ele, é, eu postei os jogos, eu, nesse, nessa época eu postava o Resident Evil. Mas nesse primeiro dos 14, você ainda queria ser jogador de futebol? Queria, tinha largar, não, a... eu fui, queria. Eu fui, é, fui com o, o sonho de ser jogador e o canal até o meu canal atual. E depois Entendi. eu vou, vou explicar onde tá, que foi tá, esse tá. essa, essa divisor aí. Mas aí eu parei, aí eu passei ali, tipo, é, é, uns dois meses fazendo e tal, e não dava. Não só tá. É, tipo assim, eu vi, ah, pô, ninguém, ninguém investimento e tá. tal. Porque o cara, querendo ou não, ali, tipo, ele tinha lá duas mil visualizações, três mil. E eu, tipo assim, tinha cinco. E três. Dez. Pô, e era mesmo. eu que ficava lá, tá é. ligado? <laughs> <laughs> eu olhava e caraca, subiu uma, pô, você viu Você mesmo se eu. ajudava, é? mas tá certo, <laughs> é ué, caralho. E, e é muito louco esse negócio de, de, de começo, assim, né? Porque realmente, tipo, o número, por exemplo, 100 inscritos, porra, é muito. Você comemora, muito né? Essa é muito marcante. Então, assim, é, é, eu peguei e falei, ah, vou dar um tempo. E aí parei, é um ano. E, e aí eu fui fazer uma viagem para França com os meus pais, tal uhum. porque meu tio morava lá. E aí no aeroporto eu vi essa placa de captura assim, tava lá, acho Caralho. que não sei em que lógico que era, mas tava lá uma placa de captura. Eu olhei e falei... Você entendeu. Caraca, mano. Isso tipo, eu preciso, é isso que preciso, porque... Era pra PC na época, isso aí, é, essa placa. É, na verdade ele pegava a imagem do videogame, do, ah. do, da TV, jogar pro PC e aí lá, se aí gravava, lá, você, lá você gravava. você é. gravava, entendi. E aí o lance é que eu, eu olhei e nesse um ano, porra, alguns canais eles pegaram e, e começaram a usar essa placa de captura. E evoluíram, olhava, evoluíram, é, evoluíram. Só que era cara pra caramba. Tipo assim, era, pô, na época pra mim era muito caro. Tipo, assim, mil re, mil reais, mil quinhentos reais. Então, tipo, eu colocar mil reais ali, não dava. Não tinha como. Tá ligado? É. Aí eu só lembro que eu olhei assim e falei, cara, me deu vontade de novo de fazer. Aí, como eu não conseguia comprar essa placa pra gravar o videogame, eu caí num jogo que era de computador, que era o Minecraft. Tá. Aí ah, o Minecraft só tinha no computador. Minecraft só tinha no computador nessa só, um época? Só começou. começou computador, é. Eu pensei que... que era no videogame. Eu lembro não, que eu fui jogar muito no videogame. É, não. Depois eles lançaram e tal pra, pra console. Mas na época ele tinha no computador e eu não precisava gastar pra gravar. Porque eu já baixava um programa computador. no computador e gravava. Uhum. Então, é, tipo, pra mim facilitou muito. Então eu não gastava nada. E eu podia, tipo, voltar àquele sonho que eu tinha de, Aí que de te gravar. deu. Aí foi quando eu comecei a gravar o Minecraft e aí eu, eu peguei um jogo que tava completamente ascensão e tal, comecei a gravar umas coisas legais e aí sim o canal é, é, ah, começou vancou. a funcionar, que, tipo, esse meu canal atual. Então, até hoje. Então... Eu me lembro de um cara que meu filho, o cara a voz dele, eu vou esque... desculpa o nome dele agora, ele é um querido, que ele falou assim e aí pessoal, galerinha. BRKS Edu. BRKS <laughs> <laughs> Porra, esse cara tá nem um dinossauro. Caralho, esse cara. Meu irmão, é o que o Paulinho louco é hoje, né? É, tipo, e, pô, e cara... aí, pessoal, Edu, né? O Edu. É, ele fala... Puta... e... Ai, e aí, pessoal, e tudo aí, bem, e aí, cara, fala, é o Edu. É o Edu. Caralho, eu acho que ele mora no Canadá, né? É, hum. Meu irmão, esse cara era o dia inteiro na minha casa. Cara. Ele jogava vários jogos e meu filho ficava vendo aquilo. Cara, impressionante a força do Edu na época, eu lembro de levar meu filho na BGS para ver o Edu ah. é. e tal. Ele foi, ele, ele foi um dos caras que é, eu comecei a ver, assistir. Uhum. Ele paralelo, tipo assim, eu sempre falo desse cara, porque ele realmente para mim foi. O Marco. Um, marco, um, um cara chamado Venom Extreme. Venom. Pô, ele foi o maior do Brasil tipo, por muito tempo. E, e ele para mim era, assim, ídolo total. Até hoje. Tipo assim, um cara que eu. Vai agora em Londrina, a gente con conversa até hoje, ele vai lá para Londrina. É um cara que realmente mudou, assim, o que eu. Que eu queria fazer. Você vem dos eu vídeos dele cara, e você falou... Cara, eu falei, é isso mano, que puta, eu... Eu quero muito fazer isso. Entendi. Eu quero muito ter inscritos ali que acompanham o meu conteúdo. Uhum. Que é, queiram participar e tal. Então, assim, o Venom foi mas importante. Mas vamos analisar. V vamos voltar um pouco no tempo. Hum. Você sabe que era meu ídolo do videogame? Hum. Que eu gostava muito de videogame e não tinha dinheiro. Eu tinha um Master System. Eu consegui ter essa façanha. Meu sonho era ter um Mega Drive. Mas não tive. Mas tive o um Master System, né? Vim hum. do Atari e Master System. Cara... Tinha um programa na Globo de 40 de segundos, que era no intervalo da Sessão Aventura, que era o Master Dicas com Rodrigo Faro. Caraca! Com o Faro. Lembra disso, mano? Lembro. Puta que pariu! Tinha irmão, um programa né? de game também, onde que era? É? Não lembro se era no SBT. Não, tinha na Mas raide... era um programa. Não, tinha um programa que era de clipe e o cara jogava Atari FM TV. Também. Puta também. que pariu, meu irmão. Pac-Man, o cara ficava jogando. <laughs> tinha, tinha, enfim, o Master Dicas. Olha como é que essa demanda do game... Eu, infelizmente, não tive a oportunidade de, poder, de ter essa tecnologia uhum. a favor. Cara, eu ficava esperando... Só pra ver. Pra ver 30 segundos do jogo, porque demonstração do jogo. Porque o, o jogo morava na fantasia, que era, é. era o, o encarte da... da... sim era só pelo gráfico do encarte, aquilo já você queria comprar, mesmo sem jogar. Era Ou na a ca... demo, né? Tipo assim... Não, eram as fotinhos do ah, jogo. Ah, tá, tá, tá. Só uh -huh. os frames, só no encarte você queria ter o jogo. Não, Nossa. e é muito engraçado, porque eu lembro que, pô, meu pai viajava muito pela, pela empresa, ele trouxe de Manaus, às vezes, aquele telejogo. Porra, a era dois aí. pauzinhos <laughs> com a bolinha. Mas, cara, ah, aquilo pode crer. nossa. era dois senhora, pauzinhos né? e a bolinha de tênis. Nossa. Mas aquilo, você passava horas, irmão, na frente daquela bosta. Cara, esse é um, e aquele outro que você, tipo, ficava a bolinha batendo e quebrando Isso, os negócios. Assim, tá Isso, Nossa. Você ficava... Ó, e era um negócio... Você fala, bicho, como é que eu gostava disso? Mas na sem época... Sem contar... Porra. Sem contar que... Você ligava a... na antena da televisão. <laughs> era aquele negócio com a garrinha. Isso. Filho, quero ver a novela, você não pode jogar. Não, era o demônio. Não tinha. Aí, é. Vocês ali, são privilegiados, cara, irmão. Mas Não, eu são o, privilegiados. O um, um, um fim dessa. nossa você tinha que arrancar a antena, botar o botar aquilo, os, os O, os, o, os o dois, conector, duas, duas né? O adaptador. É. Puta! O tá que pariu! E o jogo era verde, preto é. e branco. Verde, verde, verdinho. E, irmão, e pra arrumar uma TV, a TV era um carro. Não era o que é hoje Não, que é tela Era, era uma coisa... um V12, velho. <laughs> meu irmão. Carburado. E, e detalhe, bola, outra pilha errada. Porra. Lembra dessa pilha? videogame estraga a televisão. Também falavam isso, Puta, pode Que manchava a tela. Ah, velho, puta. É, tão velho. Pra ser game na nossa época... Não, e e aí depois, quando veio o Atari e então, tal, agora meu, você tinha que assoprar os cartuchos, lembra que não funcionava, bicho? Nossa, você botar hoje, de lado. Puta, e hoje, hoje, uma, hoje, é, hoje é maravilha. Você. Hoje é. Pô, a nossa mas, cara, pff, cara, videogame é engraçado, porque assim, olha que louco, né? Quando eu era moleque... Eu lembro de uns caras falarem assim: Poxa, meu sonho um dia é viver de... jogando videogame. Pra gente era um sonho. Mas a gente falava e e zero, um porque era muito coisa de vagabundo. Distante, é, um sonho muito distante. É, cara. eu sempre encarei videogame como. Entretenimento. um, um passatempo, uh -huh. é. Tipo assim: ah, beleza, fiz minhas coisas. Agora eu vou jogar um filme divertido. Eu encarava assim como é, uma aí coisa. aí eu jogava vamos lá, sei lá, um pouco, parava, beleza. Eu encarava o seguinte... paixão. Mas eu nunca fui sonhava, assim, eu em trabalhar na, na revista videogame. Sabe essas coisas? Tá, né? Eu era nunca era eu nunca tive essa. Queria hora. ser contratado da SEGA. Eu gostava de jogar. Tech Toy, eu quero ser contratado Cega. da Tech Toy e SEGA pra jogar, velho. Eu gostava eu... de jogar. Mas é muito isso, cara. É, é, é... Na verdade, todas essas coisas, né? Tipo, a evolução, por exemplo. Eu lembro quando eu comecei que pra eu pegar e renderizar um vídeo... Tipo renderizar um vídeo simples tal que eu já tava no computador, cara, meu computador era muito ruim, então assim demorava horas, oito horas, é. 9 horas para renderizar um vídeo tipo simples, né? um vídeo simples. Isso que era e, foda. E, e hoje tipo assim você vê que a tecnologia tipo vai vai. Ah vai, não, vai, vai, é. vai, vai, hoje vai. hoje é absurdo. Deles, assim, pouquíssimos minutos um hoje vídeo é absurdo, 10 é. mil vezes mais pesado, né? E as coisas vão indo, vão indo, vão indo. E, e, e eu acho que esse lance de de ser um sonho e realmente, cara, era um negócio assim muito distante você viver uh -huh. de, de videogame jogo, viver de videogame. E eu acho que é tipo essa galera que veio no início é, começou a, a mostrar que Pô... é possível. E, e é. eu, e eu, e por isso que eu falo que o Venom para mim foi importante, porque é eu vi nisso, é, ele foi um dos primeiros a realmente, tipo assim, ganhar dinheiro, dinheiro. ganhar tá. dinheiro. É, é, profissional, YouTube. exato. Tipo assim, ganhar bastante dinheiro A gente fala, é, você é. fazer disso uma profissão. Exato. Tipo assim, ele ganha, foi um né? youtuber é. mesmo. É que as pessoas falam, ah, ganhar dinheiro. Não, não, não é desqualificando. É, não, é profissional. profissional. O cara exato. trabalha com. É o trabalho do exato. cara. Tipo assim, ele, ele deixou de fazer o que ele fazia antes pra se dedicar àquilo. Hum. E aí eu olhei aquilo e falei, cara, que é até isso. pra mim que fazia. É, já fazia os vídeos. Eu ainda ficava, tipo, ah, velho não sei sei é você talvez... fazia meio por diversão é, para ajudar total, a turma total, é total total tipo assim no começo era isso só que eu já vi um cara que tipo o cara tava despontando muito que era entendi, o Feno. entendi e, e aí tipo eu lembro que eu até perguntei para ele que foi nessa nessa época que eu falei do futebol que paralelo tá. ao canal eu você tava no futebol, futebol. e o meu sonho era jogar futebol tipo o canal era só um um extra ali que um eu tipo, plus. sei lá tentava fazer uma graninha ali e tá, tal uhum. jogava era divertido e, e aí, com, com 16. Eu tive a chance de ir pra Itália jogar futsal. Caralho! É, tipo, tava. Você era tava jogador bem. de futsal, mano? É. O paizinho. E aí eu tive essa Boleiro. chance. É, goleiro. Era <laughs> goleiro. jogador de dedo futsal. Dedo preto é. toda hora, né? Cara, tudo roxo. Dedo preto, é, né? Puta, é, né? eu já catei em é. salão, é. Dedo é. preto é. toda hora. O dedo destronca é. o dedo, né? Pega a bola, pega de frente, é. né? Que chato. Tá. Não, meus dedos tudo tortos, mano. Então, é. Salão. Goleiro de Campo belê Agora goleiro de salão e de handball é sofredor e esse é o lance, tipo assim. Aí você foi jogar na Itália. É, eu. Eu, Legal, eu, fui, eu fui pro futsal porque eu não tive altura pro campo. que eu, tipo, era baixo. Tá ligado? Pro campo. Na Morra época, na época né? você era baixo. É, tipo... Não, mas é que realmente o galera queria, tipo assim, um cara de 15 anos com 90 já. E eu, tá. minha estatura não ia bater um em 90. Aí, aí eu fui pro futsal. Mas aí, nessa época que eu fui pra Itália, eu queria muito continuar o canal. Só que ao mesmo tempo eu tinha, tipo assim, aquela coisa de, cara, como eu vou continuar o canal? Na Itália. Na Itália, sem computador, sem, sem nada, sem internet, porque a cidade que eu ia era minúscula. Você devia morar no, no, no negócio do, é, do clube, é, né, o, do... É, aí é, chama uma cidade chamada Rieti. Tipo, cara, não sei certinho os habitantes, mas era minúscula Muito a cidade, pouquinho. Tipo, um vilarejo na Itália. Tipo isso. É tipo um vilarejo é, real. É lá tem uns vilarejos. É, né? com muralha e tudo. Aí, cara. é o que, que eu fiz eu fui lá e perguntei para ele a gente tinha o Skype na época tá ligado Skype, tipo, Skype e aí eu Skype. mandei uma mensagem para ele e tipo cara ele já era o maior do Brasil tipo maior real do Brasil eu tinha tipo coisa de 100 mil inscritos uma coisa assim era bastante só que ele já tinha tipo dois mil tinha 100 mil inscritos sim só que financeiramente não não tá, não, não, não é, valia não exato. monetizava é bem pouco e era aquela coisa tipo assim eu não vou viver disso né então eu, eu achava só ia, que não é. ia é. e aí eu perguntei para ele justamente isso essa foi a pergunta que eu fiz para ele antes de ir para Itália é, cara tem como viver do YouTube fiz essa pergunta uhum. e mandei nem sabia se ele ia me responder porque tipo assim eu tinha ele no Skype por causa de outros, uma série que a gente fez em conjunto com um milhão de pessoas uhum. e eu adicionei ele. E aí, Porque cara era fã mesmo. E aí é... eu achei que ele nem ia responder, cara. Ele mandou um puta textão. Caralho, explicando que legal, detalhes véio. e detalhes e detalhes e não sei o quê. E aí foi ali que eu tive a certeza, tipo, dá para realmente trabalhar com isso. Então o que, que eu fiz? Eu tinha juntado até a época uns. Mano uns 12 a 15 mil reais, que eu tinha juntado, tipo, de todo o tempo que eu tava. Mil euros? <risos> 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 hoje em dia é mil euros. É, e aí, cara, o que, que eu fiz? Isso me deu coragem de colocar e investir tudo. Aí eu peguei, comprei um notebook gamer e na época um Alienware, tá ligado? Tipo, porra, é foda e tal. Fudia, é, que era o que dava para eu levar... Pra você gravar, gravar lá, de lá. E gravar lá. Tá. E deixei uma grana pra comprar uma camerazinha pequena, pra fazer, tipo, vlog, é, daily vlog lá e tal. E também pra, tipo, pagar a internet, né? Paga, ficar Assinar pagando a internet, a internet, internet é. tá. Aí, cara... Eu já foi pensando em tudo, fui, cara. Fui, Fodido mesmo. E aí, é, eu fui pra lá, joguei e tal, fiz a temporada. E foi lá que eu consegui junt... criar uma rotina de gravação. Entendi. E, e isso para mim Enquanto foi. Quando você não muito... jogava, não treinava. Exatamente. Assim. Porque eu fui para lá e eu treinava com o Under 18, com o Under 21, e com a Prima Esquadra, que era tipo o time que disputava, o, é, disputava os campeonatos. Tá. Que era o um time de Série A lá do, do futsal. E, e aí eu então treinava o dia inteiro. Eu chegava à noite, cara, 7 de casa, tipo assim, 8 da manhã. Eu chegava à noite, tipo, sei lá, 10 da noite. Caralho, um velho. Morto. Muito. Mas, mas morto, morto. Simplesmente, às vezes, cara, chegava só capotado. Com os dedos roxos. Só tudo ferrado. <laughs> tudo fodido. Aí o que acontecia? Pegava o L e o R ao mesmo tempo. Assim, com <laughs> J com K. É uma o dedo parecia uma cabeça de cebola, assim, ó. <risos> puta. Puta. <risos> puta. Mar, o dedo cabeça do... de martelo. cabeça de vai, velho. Tocou de Pode mais. <laughs> as duas coisas ao mesmo tempo. <laughs> Mas aí o que, que aconteceu? É, eu acordava, tipo assim, duas da manhã. Tá. E aí era o time que eu tinha, tipo, das duas da manhã até tipo seis da manhã pra gravar e mandar o vídeo pra um entidade. É. Um e aí você ia pro treino? E aí ia pro treino. Cê então, assim, é dormia, louco, tipo, poucas resenha. horas quatro, quatro horas tal, é e tal. Aí o cara louco, fala: Ah, né? é fácil. É. Né? E <laughs> aí, vida boa, mano, é. esse foi o, o muito importante pra mim, porque eu gravando das duas até as seis. Caralho. Eu fiz isso todo dia, todo dia, fazia todo dia todo, Caralho, dia, todo dia, porque eu queria irmão. muito manter o canal. Tá. E aí, quando eu voltei para o Brasil, e aí eu, tipo, teoricamente, eu teria que voltar para lá em agosto, na, na outra temporada, é, eu tinha, tipo, o dia todo para gravar. É. E, e aí eu tinha uma rotina, eu sabia o que, que era, tipo, mano, você tem que sentar e gravar. Se você não fizer isso na época não da Itália... Vai dar não certo. ia ter vídeo. Então, quando eu tive o tempo todo é, para gravar, quando eu tava no Brasil já na volta. Aí eu comecei a Aí produzir muito vídeo. Aí foi quando eu comecei a produzir bastante vídeo, e isso pro Brasil foi, cara, fala assim, até para mundo, é, foi um negócio muito absurdo, porque ninguém postava vários Tento. vídeos por dia. Comecei a postar, tipo, dois, três, quatro vídeos no mesmo Caralho. dia. E, e aí, cara, foi quando o canal começou a, tipo, espantar muito. Porque daí tinha aquelas de algoritmo também, que, tipo, entregava muito bem. Muito, é. E aí, tipo, só tinha eu. Você na, pegou na os home. juros compostos da coisa. Isso, é, A gente calonando foi... Exatamente. Pensa que num dia, por exemplo, uma pessoa vai postar um vídeo, outro vai postar outro, outro... Eu você postava quatro, quatro. Então, é. toda hora eu tava na, na home é. dos caras. É então, aí, entendeu? aí você tá gerando conteúdo... E a plataforma é isso que ela quer. Exato. E era nessa época que era vídeo de 10 minutos ainda. É, exato. Não passa... é, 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 podia passar. Não podia passar de 10 é, minutos, é, tipo né? Assim, exatamente. Porque você tinha a propaganda que tipo, ah, se se fosse menos de 10 minutos, você não conseguia colocar mais de uma propaganda. Aí, se fosse mais, você conseguia dividir. Né? Aí, tipo, era isso. mas... E tá, foi aí que você lance, largou a mão do futebol. O grande lance foi esse. Quando chegou em agosto, que era pra voltar. Puta, pra não volto mais. Exatamente. Você aí, falou, não. Não, vou é, tomar bolada do é, caralho. É, não, não e, pô, o que você falou. Você precisava do dia inteiro pra você gravar lá, você não ia das duas às seis da manhã. Exato, como é e que pra você ia pra mim. Fazer, e assim, é, ah, mas não era teu sonho e tal. É. Era. Era muito. Tanto que eu fiquei com muito medo de, tipo, mano. Largar a mão do cair futebol. Cair na depressão mesmo, de, tipo, ficar mal. Caralho, porque... velho. futebol pra mim era a minha vida. Uhum. Eu sempre, desde os 5 anos de idade, treinei para isso. E. Então. para mim era muito tenso. Só que eu também usei isso. Pra, tipo, cara, eu não quero ter tempo pra ficar pensando. Puta, eu larguei futebol, é, fracassei, tal, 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 Fiz tal, cagada. tal. Então, mano, eu preciso acertar muito isso, tá. tá ligado? Então, eu. Cara, fui... você se cobrava muito novo, hein, cara? Muito, é, então. Muito, muito, muito novo. Porra. O cara com. A... É. Porra, velho. muita responsa, velho. Cara, o cara com 15 anos com essa mentalidade não é à toa é. que o cara é grande, né, velho? Não adianta sim, falar. Sim. O é. não, tocando você viu os chineses piano pra caralho. O cara, o cara, largou, o cara largou o sonho porra. dele. Mas também se dedicou de, de corpo e alma pro negócio. É, Cara, é, é isso, alma, né? Assim, isso gente... eu posso falar com, com toda certeza, assim, que realmente eu... Naquela época, assim, eu eu, eu vivia o YouTube. Eu, vivi, eu vivia o YouTube. Tipo, é, hoje, óbvio, né? A gente, pô, tem trabalho e tal. Lógico. Mas naquela época, eu só levantava, gravava editava, eu fazia tudo, né? Então, assim, imagina uma sequência uma, uma frequência de seis vídeos. Eu cheguei a postar seis vídeos por Pô, dia. Você trampava o dia inteiro, Quantos é? minutos tinha é, esses é. vídeos, Rezende? Você lembra, Dependia, mais ou menos. tipo assim, todos para cima de 10. Isso é fato, mas assim... Tinha vídeo que tinha 18 minutos, 20 minutos. Obviamente, a edição era algo mais simples. É. Uhum. Era o era conteúdo algo... você jogando, é isso? É. Jogando isso que... Minecraft nessa época. Explicando. Isso. É, eu criava várias séries, assim, algumas que eu estava realmente jogando e explicando, uhum. mas o que me despontou muito foi histórias que eu criava no jogo. Então, tipo, tá. até, até o garoto que trabalha com você falou, falou da, de uma série que eu criei. O Zaki, o Zak. E, cara, essa série explodiu. Pra você ter ideia, eu fazia. Eu fiz 160 episódios, saía todos os dias, meio-dia. Paraíso chama. É que eu nunca e... joguei Minecraft. Lá você pode criar um bagulho aí. Você, é você, então, não, você não é obrigado a assim. se. Já vamos quiser. falar. Eu quero entender. Entendi. Ah, Me ajuda entendi. como é, pai. Eu entendo ah. também. É, então. então. É, é isso. Eu, eu, eu fui buscar. Porque assim, quando você vê seu filho, no caso que eu sou papai, nessa situação, eu vi meu filho jogando Minecraft e tal. Eu não conseguia compreender aquilo. Entendeu? É, eu, eu também, porque eu não. Eram uns quadradinhos, eu Nunca montando. vi ninguém mostrando se você tem um objetivo, sabe? Que nem você pega, sei lá, um The Last of Us, vamos supor. Você tem uma linha, né? Você tem uma linha, você é. tem que chegar até tal lugar, fazer isso, fazer aquilo tal. Essa porra, eu vi os caras cavando e montando aquelas coisas. É, um seus quadrado. quadrado feio. É. um o cara. Qual que é o intuito desta porra? Aí, cara. Antes dele completar mas, pô, tá a, a falando, visão cara, que eu quero cara, que ele. você me ensine até hoje é. eu ainda tenho dificuldade. Mas pelo que eu, um especialista eu vi numa entrevista falando que o Minecraft ele é um grande sucesso porque a, a criança ela consegue ter um mundo em que ela mantém uma privacidade e que ela compartilha com um amigo uhum. uma história entre eles ali de é, por exemplo, sabe o caderninho da menina, que é a menina nova? No diário. Eles criam ali um mundo paralelo em que se aquelas dá aquelas histórias, aquela brincadeira que o pai nunca vai compreender. Nunca. Então, esse foi o grande mote do jogo. O pai tá excluso. O cara é uma série de 160 capítulos. Como era o. Como é que era o nome daquela rede social que eu não conseguia entender? Hoje o puto César, Que era ter um filtro bonito. Eu sempre esqueço o nome. Aquela. Que veio... Sempre perguntar mim? Os stories veio... veio Roubou. O, Snapchat? O Snapchat. o Snapchat. Snapchat? o Snapchat. Eu não consegui entender. A molecada... Pá, e sumia em 24 horas. Eu falei, mas qual é a graça dessa é, merda? É. Que depois hoje virou os stories que o... Sim, sim. Que, o, que, o que o Instagram se apossou. É. Então assim, o adolescente o jovem, ele tem muito essa... Esse mundo particular... E o Minecraft, acho que é isso, Rezende. Eu queria Sim. entender. Me ajuda a entender. E Meu a audiência aqui não entende eu o que, que é um, o, que o Minecraft, que é um Minecraft mano. Cara, o Minecraft, tipo assim, eu. Quando eu tive o primeiro contato com o jogo, eu também tive a. a, a o lance de olhar e falar: Puta, gráfico ruim demais Exatamente. tal. Que merda, não dá para jogar esse negócio. É chato, velho. Só que. Eu. O primeiro contato que eu tive. Uh -huh. Quando eu comecei a jogar. É, é isso, me deu a possibilidade de criar tudo que eu quisesse. O jogo ele tem uma linha. Se tá. você pegar o jogo original, ele hum. tem uma linha que você Perfeito. tem que seguir e tá. tal. O que, que é as machadinhas, os quadradinhos? Vamos é, lá. tipo assim, você pega é, é tipo um jogo de sobrevivência uhum. uma sobrevivência. Então você começa é, pegando madeira, aí você cria um machadinho de pedra, é, um machadinho de madeira, aí você pega, cria um de pedra, ferro, você vai enfim, aprimorando o é, machado. Só que o objetivo no final é você matar o dragão que tem do jogo. Tá, é, tipo, perfeito. resumindo muito, é tá. Minecraft? Tem. o original é isso. Eu ideia. nem sabia. É. Eu não fazia. O original é. Original você seguir uma linha para chegar no dragão e matar e acabou. Tá, se é um, Eu comprar o um Minecraft, eu vou jogar assim. Sim, se você comprar ainda sim. é assim. Eu vou, é. Eu, chegar, eu vou ter que, eu não vou ter que matar o dragão. Eu só não só sabia. Que, é, só que sabe, o louco do Minecraft não. é isso. A, a linha você não precisa seguir. Então, por exemplo, se eu não isso quiser é fazer isso, é um jogo de mundo aberto Você infinito, vai lá, que eu vou andar e infinito e eu vou ter tudo. Então, Entendi. eu posso jogar num estilo sobrevivência. Eu vou juntar nós três aqui e a gente vai é, é, pô, pegar e vamos construir uma vila e pô, vamos ter os vamos animais. Fazer um castelo. E, é, e é isso. Então a gente tinha séries que a gente criava e fazia isso, por exemplo. Que legal. É, fazia cara, guerra porra. entre vilas. Tá. E esqueci a linha do jogo. Na real, é que ninguém seguia a linha do jogo. Ninguém disse que a faixa. Só, no jogo é. só no Virou o que é o GTA hoje. Não é, sei é, exato. Mundo aberto. Exato. É, cria cidade, personagem. É, exato. Eu percebi que meu filho fazia bichinhos e um castelo contra a casa, piscina. tem um, é. Aí cavava um subterrâneo. É, tipo assim, você pode fazer o que você quiser real no jogo. Você pode. Tem, tem até vídeo, por exemplo, de arquiteto. É, arquiteto Caralho, fazer. Exato, profissional, Caralho, arquiteto e tal. Ele fazendo uma casa no Minecraft. Aí, pô, o cara faz tudo detalhado é. e tal, super legal. Mas é, é um jogo muito simples, muito simples. Tipo. Porra, eu não é, acho. De, eu de, mas não. é que Puta você já que pegou que pariu, tipo, Eu um nunca me encostei de nunca, nunca me atraiu. É. Por é, exemplo, eu, porque eu sou não. velho. Exato. Não, eu sei, velho. E, e o que me atraiu na época do jogo foi um estilo de jogo que criaram. Sabe o Hunger Games? O filme, ah. né? Uhum. É, Jogos Vorazes tal. Uhum. E aí eles criaram no jogo. Então, assim... É como se você começa Tipo um Fortnite. É. Que você chega 100 pessoas no mapa... E o último sobre a Royal. Tá. Tipo, eles criaram isso. Tá. Cada um tinha seu kit e tal. Pô, um voava. Um Alguém criou kit. essa porra no Minecraft. Esse cara, inclusive, eu. Imagina, né? Porra, o cara Porque foi genial. Ele, né? ele realmente revolucionou o Minecraft. Pegar os jogos vorazes e criar no Minecraft. É, é e aí imagina. Você junta pariu. três, quatro amigos, vocês se encontram no jogo e vocês ficam sobrevivendo com um os outros Mas 90. Que louco, eu não sabia tá que ligado? era assim. Você pode então ter uma Isso foi o que me atraiu pro jogo. Pegar um filme e criar no Minecraft, se quiser. Aí, tipo, esse tipo de jogo infinito, velho. Só que. Uhum. Essa é a história que eu criei, por exemplo, o que, que é... você fez? O que, que foi o teu sucesso? O, o Paraíso foi o um sucesso que. É... Basicamente, um grupo de amigos foi numa montanha russa. E aí, quando desce a montanha russa, abre um portal eles caem no, no mundo Minecraft. E aí, começa a acontecer um monte Caralho, de coisa. Velho. E no final, eles precisam vencer um vilão lá. E quando eles matam o vilão. Volta na primeira cena que é descendo a Montanha Russa. Tá, e entra e, e aí, tipo, meio que um, um lance de tipo. É, os, os bombeiros, assim, falando, nossa, a Montanha Russa lá descarrilhou e tal, e não sei o quê. Então, tudo aquilo que viveu era, tipo, meio que um, um coma, tá ligado? E... Caralho, você Caralho. sabe que filme é esse, né? Não, sabe onde a que pluma. eu me inspirei? No, eu do, me inspirei no Caverna do Dragão Que inclusive, dragão, tipo assim ah, montanha Rus, Caverna do Dragão, montanha é, Rus, Paraíso Eu, me totalmente eu pensei ali. no filme do Tom Cruise Que é bom é, pra que caralho ele morre e volta Qual é o nome Cruise. do filme do Tom Cruise? Ah, não lembro. Eu adoro esse filme, esse filme foi vaiado no cinema Que ele morre e volta E só abre chá, o olho, é. puta que gênio E a galera não, acho que não captou muito Como é que é o nome desse filme do Tom Cruise? O chat ajuda É bom que ele fica com a cara Não, não é no é limite da manhã é não Ele fica com a cara toda deformada assim, ó ele bate o carro, o carro capota, ele cai, ele acha. que. eu quero ver isso daí, velho. Né? Mas é, eu sempre Vão pirei. Vamos dizer aqui o filme. Eu sempre pirei em, em plot twist, tá ligado? Tipo assim, reviravolta em filme. Cara, mas filme. que louco, você teve uma puta ideia, e cara. E aí eu fiz um 160 filme, episódios, bicho. e cara, Porra. isso daí virou é, revista em quadrinho, tá ligado? Que na época eu vendi. E teatro. Foi o teatro que eu fiz mais, cara, sucesso teatro. assim. É. Todas as cidades Caralho. que a gente foi, foi tipo sold out. Com quem? É, com, com quem? Paraíso, tá ligado? Papai. Paca, é verdade. Papai. É, papai. É, é? papai deve ter visto você. É. Sérgio Pito, um abraço pra ele, Sérgio pro Pitão. Um grande Pora garoto, sá. carioca. Um beijo, <laughs> Pitão, Pitão é esperto, viu lá? Fingeiro, é. Que é não stop, né? É, Como chamava só. a peça? é Paraíso. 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 paraíso Aqui, é. ó. O nome paraíso. do filme é Vanilla Sky. Ah, Vanilla, Vanilla Sky. É exatamente essa onda aí. Só para. Oh, obrigado, chat. Muito obrigado. E, e, e aí, eu fiz teatro. Cara, essa série realmente, tipo assim. E eu fiz até um, um, um rap com um rapper na época, tipo, com uma animação e tal. Tipo, igual, sabe, esses. É, não, não era jogo daí. Aí era cinema 4D e tal. Tá, tipo, animação. Tá. E aí, eu fiz um rap, cara, pegou, tipo, 30 milhões de views. Hoje tem 30 milhões de views e tal. Caralho. O início do, do teatro. Caralho. É, tocava a música, a galera cantava, mano. Filme não rolou ainda. Muito doido. Não, a gente não fez. O cara acertou Porra. um patati patatá do gamer. Pra caralho. Tá ligado? Porra. Galinha pintadinha. É. Isso... Ou quando pega na criança, fudeu. Porque a criança, ela vê aquilo compulsivo e repetitivo. Quer acompanhar, quer acompanhar é. a história. Peppa Pig, é, né? E na época, pro YouTube, era, era interessante você ter essa recorrência, assim, de todo dia, todo dia, todo dia, todo dia. Todo dia. Você ter uma, uma frequência ali. Hoje... O YouTube já não entrega tão bem como entregava. Antes não, você soltou... Sim, um ponto, hoje tá é lá. diferente. É, Por que, é... que você acha que não entrega mais? Você acha que é concor... Eu acho que é concorrência, muito conteúdo. Eu, eu, eu acho que isso, óbvio, atrapalha demais, porque antigamente tipo, era muito YouTube. Era né? pouca gente, né? É, mas eu acho que realmente tipo, ficou muita gente na plataforma. Quando e a, a avó aí... entra, o pai entra, e estraga, né? É, lógico. <laughs> e aí, cara, eu o acho que ficou muita mexe, gente. Né? Os velhos vão pro Face e acabam, por Deus. <laughs> ficou muita gente na plataforma e os caras não entregaram bem. Tipo, hoje, se a pessoa tem a sininho ativado pô, eu faço esse teste com os canais, tem sininho ativado, você pede as notificações? Não, mano. Aí então, é, bola, quem sim. não ativar o sininho do nosso não. canal e do Resende, o que, que vai acontecer? A ah, morte não serve. Topa vira pocão. Pega a sineta, <laughs> a grela do canal. Dá um, liga. <laughs> liga. Liga. Liga, é, <laughs> tá? Então, é, é, o Minecraft ali foi o teu... Ah, foi total. E eu lembro, cara, assim, eu conheci você, e aí eu olhei o teu conteúdo e falei, pô, esse moleque é maneiro, porque assim, hum. a gente protege a criança, né? Não quer um cara... Lógico, de, né? lógico, cara. E eu vi que teu conteúdo era legal, assim. É, eu falava, pô, isso aqui eu tentava entender. Eu olhava e falava, ah, já entendi. Aí eu vi essa especialista falando, falei, é um papel em branco, em que eles criam, usam da criatividade para poder, né... Uhum. Eles copiavam as tuas cidades, é. tentavam fazer. Não, eu fiz uma é, mas uma, isso que é legal, tipo um desenho é, mesmo. É era um desenho, uma né? Sério. Vou que você deve mexer com a cabeça da criança. É. Uma série também muito doida que eu fiz chamava Minecraft Vida, que a hum. a ideia é que começava o episódio zero, tipo o primeiro episódio tá. e tal. Episódio zero era o nascimento do do personagem. Tá. Aí um ano. É, um ano de vida. É, é, episódio um, um ano de vida. Dois, e aí vai. E aí eu pegava os, aconteci os principais acontecimentos, assim, de uma vida, uma vida mais ou, normal, ou menos normal. E é, é óbvio, a gente criou o roteiro e tal, mas é, é, e aí a gente ia retratando e tal, então assim, pegava a gente fazer os personagens envelhecendo e tal e até, até e o último episódio era... Nesse momento, morreu. você falou assim, pintou uma grana que você nunca ganhou na sua vida, correto? Ah, sim. Aí você foi profissionalizando, você foi contratando pessoas para te ajudar a fazer Montado isso. aí. Montado numa firma. Foi, quando cara. Quando é que isso aconteceu? Foi Foi nessa época que eu postava seis vídeos e eu tava, tipo, realmente. Você falou que você fazia que, tudo sozinho, é, fazia né? Eu fazia tudo cara? sozinho. E assim, chegou um ponto que eu tava. Não tipo... não dava num, mais, né? Um estresse absurdo, porque é aquilo, óbvio, né? Quando você faz somente por prazer e tal, uma coisa. Sim. Porém, cara, não tem como. Quando profissionaliza, ser né? Exato. Tipo assim, é. eu realmente olhei e falei, cara, isso daqui agora é assim, é, eu vou levar dessa forma. Tem dia que eu vou estar cansado, tem dia que eu vou estar, tá, tipo, não vou estar tá afim, mas eu vou gravar e vai ter a, vai ter a consistência. Mas é frequência. legal você ter alguém para editar. Tá, você e não aí... precisa se preocupar com a porra toda. Rodeiro, né? né, bola? é Exato. Também... Haja a criatividade, né? E aí o lance é que a primeira coisa que eu peguei foi um editor. Tipo, a parte de editar pra mim, tipo, é. tava foda. Tava renderizar, esperar, upar. Aí depois é, fui aumentando a equipe, uhum. né? Hoje a gente tem uma galera lá que trabalha no canal. Tipo, pô, dá umas 15 pessoas lá. Legal. Né? Umas 15 Legal. pessoas que... Elas estão voltadas pro conteúdo. Mudou muita coisa, né? Porque eu fui até os 12 milhões de inscritos. Fui até os 12 milhões de inscritos com o Minecraft. Foi o que me tá. realmente... Regaçou. Cara, estourou e tal... Bater... tipo, os números foram números que estavam chegando no Brasil, tipo, 10 milhões de inscritos, uhum. Um bilhão de visualizações, porra. tipo, porra, era, era Paca muita, que pariu. muita coisa. E aí, só que chegou um ponto que eu já tava há cinco anos, seis anos, fazendo aquilo, né? Eu já tinha. Eu já tava bem saturado. Isso que tá eu falando, câncer, tava cansado. Cansa, tava muito né, cansado. Véio. Não, eu tava cansado já fazia um tempo, tá ligado? Tá. É que você Só tem 20 que... anos e tá lidando com uma molecada é, de 8 é. Você Não, fala, é. caralho. Né? Mesmo com 20. Mas, mano, o sabe o que? Você eu... quer é sair do patatá, né, do Mas brother? sabe o que eu dou, é, cara? Né? Eu vou te falar a real: que, é... eu pensei isso. Quando, um dos motivos que eu, que eu quis fazer a mudança foi. Cara, meu público é muito criança, eu quero mudar. Eu quero pegar um público... Eu, era adulto, muito masculino. Mais... Muito, muito, era 80% masculino. Imagina. Eu falei, cara, que era um público feminino agora. Tá. É, como eu vou fazer isso? Arrancando ah, a camisa, né, brother? Fortinho. <laughs> Fortinho. Ó, a estratégia. ó, o, o lance. É, esse é um, um, uma, uma ideia, mas assim... É, eu peguei e trouxe menina pro canal. Perfeito. Então, por Boa. quê? Porque eu pra pensei, chamar pô... chamar a, a menina. Gênio, hein? Gênio, bola? A menina, ela vai olhar e vai levar... A, a mulher ali como inspiração. Uhum. Então, eu vou atrair esse público. E aí, foi isso que eu comecei a fazer. Comecei eu a trazer, deu trazer, trazer. Eu dei olhada fazer. no teu Insta. É. Né? É. Não, mas é isso é depois de velho. Depois a gente Não, vai tá chegar bom, lá. Tá bom, é. E aí, eu comecei a trazer... E aí, cara, eu consegui converter muito o público. Foi aí que eu comecei a fazer os vídeos, os vlogs, né? E... e aí você sabe o que, que é vlog, crescer. né, boletar Tipo... Não sabe bola. Ah, vídeo que você tá que você grava com a, com a câmera mesmo, tipo. Ah, você mesmo. É, é react, é. você tá ali trocando uma ideia, é. como se fosse o blog, mas é vlog porque é vídeo. Tá. É um é. blog e vídeo. Ah, tá. É. O blog, é. vídeo, vlog, Entendeu? tá, é. E tá. aí foi nessa época que eu comecei a, a profissionalizar bastante, assim. Tipo, daí realmente ter um estúdio, uma casa de gravação. É, é, que a gente trocava, tipo, a cada ano trocava. Nessa época ainda cenário. sempre tudo voltado pro YouTube ou você já tinha outras plataformas já que você tava mexendo? Tinha, cara, o foco Tipo, fez, YouTube, sei lá, não, o foco fez, sempre assim, era sempre o YouTube. Óbvio, o Instagram veio uhum. tal, e aí eu comecei Começou a mexer. No Insta. é Mas é, até hoje, realmente, tipo, é o meu foco é muito YouTube, as outras redes sociais eu faço, tipo. Cara, tem que fazer, Sim, óbvio, tá você lá, tem que estar tá presente todos, tá lá, né? mas o que eu tenho paixão mesmo é criar hum, vídeo longo, tá. eu, eu curto muito isso. E, e aí foi nessa época também que eu criei a agência, porque eu comecei a, a postar as pessoas e aí elas começaram a bombar muito. Né? Você falou, pô, eu também quero ser seu sócio. Exato, tipo assim, é, só que aí as pessoas bombavam o Instagram, então já começava a vir marca. E aí aconteceram duas coisas. Primeiro, a pessoa tinha um milhão de seguidores ela não sabia o que fazer com aquilo, então, ela não conseguia transformar aquilo ali em dinheiro, tá ligado? Uhum. É, pô, pegava e fazia é, permuta é, e, e aí uhum. a pessoa não conseguia viver daquilo. Tá. Consequentemente, ela não tinha tempo para gravar comigo ali, tipo, pô, tá disposto, disponível Perfeito. todos os dias. Então eu é, eu precisava tipo, cara, trazer dinheiro. Sim. E, e também é, eu tive muita muita gente que Cara, passou tal e, tipo, simplesmente, pô, deu um pé na bunda e, e dane-se, entendeu? Eu falei, não, eu preciso me resguardar. Sim. Tá ligado? Eu preciso me resguardar e tal. Isso, você tem razão. E, e aí foi quando eu comecei a agência. Aí eu comecei a agência, que, tipo, é, chama ADR Agência, que é a Aliança ADR. do Resende. É. A Aliança do Resende? É. Aliança Legal. do Resende. Aí. Que, inclusive, o, o, é o filho do. Filho do Cadu, Rafa. Olha o ah, que o Rafa que fez pra é. ele. Ele fez uma. Ah, que legal. Aqui. legal que bacana. Aí é. ah, você ainda tem um público. Não, você não sabe a alegria do moleque. Você não tá ficou entendendo. Ficou louco. Ficou enlouquecido. É tipo, tá vendo o Mickey Mouse. É mano. foda, né? Ele ficou enlouquecido. É muito da hora ah, isso. É e, muito e, do cara. E é assim. isso que, tipo, que eu queria chegar, porque é, eu cheguei nesse público, que uhum. é o público geral. É, porque eu comecei a também a expor mais minha vida pessoal e a Perfeita. galera põe na e tal, não sei o que Que era o que eu queria. Que era, uh -huh. tipo, Pô, queria sair do, da bolha ali de game e ir pra, pra outros públicos. É... Só que, cara, fala real, eu gosto muito, é o público que eu mais gosto é criança. É molecada. Tipo assim, cara... Não tem preço realmente Não, você ver isso, a entendeu? a do Rafa, o um negócio foi ficar ah, legal fazer um, isso. um teatro, é, pô, Porra. duas mil é, crianças, é. pai filho ali tal, Não, mãe, e tal, mãe filho, pô, toda e a família. você ali olhando, e né, É um cara. negócio sincero demais, é. e coisa que o público mais massa, mas, né? Uhum. às vezes não adulto, é. Isso. é mas o adulto. É que, que o, o jovem que bate, tá ligado? Bate jo... muito, quer bater, quer, quer é... fazer isso, tipo assim. O, o adolescente também, né, irmão? É. Tem, ele é ó, não, Paulinho louco total, aí, caralho. Mas o adolescente ele quer tacar garrafa no palco, já quer cagar, uh. já quer, quer, transgressão, né? Porque o adolescente cara, a gente tem que entender, o adolescente ele simplesmente ele olha para os pais e fala, cara, não quero isso. Eu quero a minha independência. Aí começa a fazer merda. É. E Não. aí começa o cara, porra, entendeu? É, a olhar isso e já querer outras paradas, né? É. Não, e, Como e é que aí... você vê essa transição? Por exemplo, você tem um público, você vê o Zaque aqui que trabalha. Quantos anos você tem, Zaque? 19. 19, né, Zaque? O Zac tem 19 anos. Porra, você acompanha Bonitinho. o Resende quando você tinha 8 anos, porra. É Doideira. É Desde os oito. Então, assim, você. E, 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 e ele não, não é um cara que rompeu com você, é. ele ficou louco. É, ah, ele falando dos vídeos atuais. tipo... É, um... o cara você conseguiu transpor, Legal. que é, eu acho que é um desafio. Você pega a Sandy Júnior, por exemplo. Essa é, é a coisa mais difícil de todos. É. Você viu Sandy e o Sandy Júnior? O que é o público do Sandy Júnior hoje? É aquela galera que quer viver a nostalgia não, daquele ilota, momento. Ilota 3D, o Park, não, e né? lota três dias o Allianz Parque. Não, mas não fez uma transição, assim. Não, não, não. Ele simplesmente pega um, uma, uma, um jovem de 30 que tem um filho, mas que quer viver aquela fase sim, adolescente. Sim, sim. É, é um revival. Que foi uma sim. fase boa pra caralho. Não, cara. é um revival, é... né? Sim. É, ué. É. Eu, cara, eu, eu, eu tenho certeza que isso é a coisa mais difícil da internet, assim. Tipo, é você ficar ali... Se renovando, se renovando, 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 renovando. É, eu fiz isso já, tipo, se eu for contar grandes mudanças no conteúdo. É, agora eu tô fazendo a terceira. Uhum. Então, para mim foi uma, um ciclo Minecraft. Uhum. Outro ciclo Vlog. Também nessas quantidades altas, eu postar quatro vídeos por dia, quatro Vlogs por dia tal. É, é, e tal. E chegou um ponto ali também que já não tava Saturou. fazendo mais sentido. Por N motivos, uhum. plataforma, quantidade de, de, de plataformas e tal. E eu também já não tava, tipo, afim, velho. Com tesão. É, exato. Tá. Tipo assim, tava muito só trabalho. E... É, graças a Deus, eu, eu nesse tempo, eu, eu fui conquistando... Um né, as coisas e tal, obviamente, sempre com consciência, cara. Sim, tipo, sim. De, de ir guardando, investindo e tal, abrindo outros negócios também. Né? Pô, você não é, trouxe o dog, hein, irmão? A gente... Puta que porra! Cara, não, tem que abrir um aqui em São Paulo. Tá que pariu! Você viu o dogão dele? Não. Cara, eu abri um, uma rede. Porra, vou, irmão. Vou falar desse. desse eu achei que você ia trazer dog. um dogão Puta pra nós. Cara, mas é, é que não ia, ficar, <laughs> não ia ficar. Tô ligado. Não eu tem em São aí, Paulo? Tô não, mano. Quero abrir. Quero Como abrir é que é o de, nome da, da... Chama Resendog. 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 É. E... É bom o um dogzão quando é bem feito. Bonito. Não, porra, não, bonito. Bom, véio. Véio. É. Não é porque é meu, não, véio, não é mas bonito. é porque realmente tipo, é bom. Em breve, pra em caramba. todas as cidades do Brasil, <laughs> Dog, boa, boa. é isso. A linguiça mais gostosa ah, Que delícia! <laughs> a sim, melhor salsicha do Brasil. Eu adoro uma linguiça. <laughs> hein? Uma salsichinha. Porra, é, mas, pô, eu, eu você quer ver uma coisa <laughs> louca, Que sim, que eu acho que teve um, um, uma mudança e foi quando. Os irmãos Neto. Uhum. Junto, acho que você também meteu essa de fazer conteúdo fazendo merda, vai, vamos dizer uhum. assim. né? Tipo, eu lembro de Piscina de Nutella. Sim, você tá. fez também. É uma mansão. Como é que é essa dinâmica? E tem a mansão maromba, vocês criam uma casa, porque Meu. o moleque quer ver Ele isso. Ele vai causando. É, o moleque, imagina. <laughs> qual, qual, você fez essa, essa, essa época de ter mansão. mansão e gerar conteúdo na piscina. Eu lembro de você muito na piscina, é, uh -huh. fazendo coisas, experimentos. Como é. é que era isso aí? Cara, a gente. Vou falar como que era a nossa rotina, né? Tipo, ah. a nossa rotina era uma rotina muito doida, porque, igual eu falei, a gente tinha que entregar Isso já depois por do dia. vlog. É, na época. Tá, na época do, na vlog. época do vlog. A gente montava o cronograma na sexta-feira, 28 vídeos. E aí a gente tinha aqui 28 dias na semana. Tá, <laughs> ah, cara, e, cara louco, e a gente colocava tudo certinho, pô, tá. sai, medido, vocês gravar Tal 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 tal. E tal, tal dia a gente vai gravar, a produção, Desenvolvia tal vídeo, e, e aí realmente, cara, ideias, tudo que você puder imaginar vinha. Tipo, a gente só pensava que na época é a capa precisa ser muito chamativa. Oh, a Thumb, ah, né? A que a gente chama de Thumb. Time, thumb. Né? A, a Thumb. E precisa ser uma ideia que tipo realmente chame a atenção. Legal, bacana. Tipo, chame a é. atenção tal. Porque começou a ficar muita gente na internet. Exatamente. Então, é, tipo, a ser, concorrência. Todo é, mundo é, claro. fazendo meio a mesma coisa. Exato. Né? Então, eu comecei a desenvolver séries, colocar convidados Legal. e tal, pra manter isso daí. E... Então, a gente, cara, fez um monte de coisa. Eu, cara... Tudo que você puder imaginar, assim. É, coisa <laughs> que você via, acho que né, na, na, na é, gringa eu também. É, exato. Né? Cama elástica, sempre... que você tem umas camelásticas. elásticas. coloquei no, nitrogênio líquido na piscina. É, que é a fumaça. fumaceira da porra. É, piscina de bolinha. É... Você chegou a fazer aquele vulcão Gazel, de não. coisa química que é, os caras tá, passa elefante, É, né? pasta é, é. de elefante. É, isso, aí. É. Fiz. Cara, fiz muita coisa. Eu No canal tem quase 13 mil vídeos. Né? Caralho, então, assim, que legal, É, muita, cara. muita coisa. Só que... Igual eu falei, chegou um momento que tava muito. Porra, Não tinha mais pão de ir, né? E, e também só. Puta, eu preciso só entregar os quatro vídeos. E tipo, é, coisa sabe aquela coisa de cara. começava 10 da manhã, a gente sempre começou 10 da manhã, é, dava 3 da tarde. Tá morto. Exato. Você tipo, imagina, puta, aquela coisa de a mim. gente conhece é, isso, isso Porra, mais ou, ou menos, pânico igual, então, tipo Começava assim, a, e aí, a gente entende, noite. a gente entende. E eu eu comecei a ficar tipo, cara, é, não faz sentido, porque tipo assim, hoje é, a agência me dá um rendimento alto, que uhum. do YouTube, é, é, investimentos que eu fiz, tipo, me dão um rendimento tipo market sense e tal, e assim, não fazia mais sentido para mim, tipo, tá. fazer daquela forma. E aí fazer daqui, foi. Tá, entendi, daquela maneira. Entendi, né? entendi. E aí eu pensei, tá. Se eu continuar disso aqui, ou eu vou continuar desse jeito, tipo assim, ah, mesmo isso tá, não vou mudar porra nenhuma, vai ficar do mesmo jeito. Ou vou parar, tá ligado? Vou diminuir a frequência. Um tanto que é, você vai desencanar. E tal, é. Ou eu vou fazer de um jeito que, tipo, é, seja de um jeito que eu quero fazer. Uh -huh. Tipo, que, que vai me dar tesão e que de fazer. É o que, que realmente eu curta muito. <laughs> e aí foi quando eu comecei a fazer essa mudança atual. Tá. É. Hoje, o que a gente faz, né? Porque isso ainda não se propagou no nível que eu quero, né? Por isso que, às vezes, vocês não, nem não saibam que, qual que é essa mudança. Porque, ah, é do mesmo jeito, vídeo, uhum. uma câmera e tal. Uhum. Mas qual que é a ideia hoje? Cara, é só fazer vídeo extremo. Tipo, vídeos com muita produção... Uhum. É, e eu comecei a fazer esse processo de mudança. Mas você grava um por dia também, aí, sem, sem aí, essa puta O que seria ali? o vídeo extremo? Vou te dar um exemplo. A gente fez um vídeo que eu estendi um carro, coloquei um carro a 20 metros de altura, num guindaste, no centro da cidade, lá em Londrina. E o objetivo é, é as, as pessoas ficarem. É, Três amigos meus ficaram 24 horas ali. Tá. É, se eles ficarem, eles ganham 10 mil reais. Então, tipo, esse é, é o, o desafio. Eu entendi. Você é, tipo é Mr. Beast brasileiro? Exatamente. É, esse é cara, Beast. ele cara é a é minha, fundido, minha maior inspiração. É, ele é que ele, é, é, ele, ele, ele é vai extremo. pra um extremo ele vai nervoso, extremo, né? Que hoje Ele pega é uma impossível. Lamborghini Aventador Zero. É. Chama lá, sei lá, 30 amigos. Coloca a mão. Põe a mão no carro. O último que tira a mão leva a Lamborghini. É. Caralho. Mas é Lamborghini de 250 mil dólares. Sim. E aí vai sair na turma, aí tipo tem oito. Ele chega para você, ó, cara é o seguinte: você tirar a mão, te dou 10 mil dólares. É. Aceita ou não? E essa é a sacada. Essa é Porque a sacada, a exatamente. Ideia... Aí chega o outro e ele fala, você aí, cinco negro. É. Se você sair agora, eu te dou 20 mil dólares. Ou te dou é. esse camaro zero aqui. É. Ó. Aí daqui a pouco ele entra com o Camaro, é, deixa o Camaro. Galera, ó, quem encostar no Camaro primeiro ganha. Ganha, é exatamente. Ele faz umas caralho, puta... ele vai gerando é. O mais. Mr. é fudido. Mais conteúdo dentro do conteúdo. Mas isso não é ao vivo. Não, não. não ele grava. Ele faz é em episódios. Ele não, não aí é um tá. Ele faz é um, um, um vídeo, um vídeo, um programa. Que é um vídeo absurdo. Um programa. Ah, ele não faz não, ele Não, não. Faz não. Um corte? não. Essa ele é... o próximo outro... episódio, quem não. será que... Ele não? Ele entrou outro dia no supermercado dos Estados Unidos. Não, não digo uma rede Walmart. Pô, que legal, Esse ele, cara entrou, é louco. ele entrou no Pô. supermercado ele falou, vou comprar tudo. É. Não é uma prateleira, eu vou comprar o mer... Fecha o mercado que é ele meu. Ele fechou, ele comprou o supermercado inteiro. Caralho. Saiu com 70 e não sei quantos carrinhos do mercado. 70 merc... não, muito sei mais. Lá. 700 e tantos carrinhos. Comprou o mercado ele faz um negócio muito ele legal. Ele encostou é, o caminhão é e falou: carrega. Cara, carrega. Carrega, ele foi, doa tudo, ele doa. Sim. Mas ele comprou o mercado. In, ele foi num restaurante de carne, você viu? Ele gastou tipo Sim. 50 mil dólares. É. Ele é um cara, velho, que. Ele real, é muito louco, real, tipo, E ele vai com os brothers, dele é engraçado é, demais, cara. Eu Eu tenho uma mensagem que eu mandei para ele, tipo, ele não visualizou, mas assim, eu mandei. para eu vim vi na hora, eu senti tipo, tua cara. Eu mandei velho. a mensagem para ele porque eu queria registrar aquele momento foi em dezembro do ano passado, é, do, minto do ano retrasado que eu olhei o conteúdo dele e me o puta, serviço Me, é muito me legal, acendeu cara. a vontade de produzir e o conteúdo é, de novo, É você mesmo. Tá Pô. ligado? E aí demorei é um ano. A gente ano. não consegue ir nesse extremo é, que ele exato. vai mais. Demorei um ano para começar a fazer tipo nessa pegada e, e por, por realmente medo de tipo assim aquele sabe aquele lance de tipo caralho eu fiz é, eu sempre fiz 100 milhões de visualizações uhum. por mês. E agora eu vou, tipo, diminuir a quantidade. Eu vou diminuir vai tudo. Diminuiu... Vai cair, mas tá tudo bem, mano. Eu tô fazendo pelo conteúdo. Do então, é. Pô, tinha que pegar uma tonelada de picanha e vender a dois reais. <laughs> Cara, isso é. Só... Não, mas então, mas <laughs> o Mr. Bicho, o negócio <laughs> não é isso. Ele não vende nada. É. Não, mas tô dando exemplo. Ele não ganha dinheiro. Ele é. você ganha vai promover dinheiro. a picanha barata nessa porra. Mas é legal vou comprar tipo, uma é... tonelada é, e vou vender é melhor, a picanha. É, é, é melhor ele comprar duas toneladas <laughs> e doar, entendeu? É. Não. A picanha não é ser barata? O Resende vai fazer é. uma tonelada de pica. Mas... A dois reais. Mas é muito é, muito é muito Só eu, cara, brother. É muito bom. você é uma ideia louca. É, mas é doido. Porque esses caras lá nos Estados Unidos acho que é mais, mais fácil, eu não sei. Pô, a maior. eu fudei, eu vou ficar pirando. <laughs> a maior foguetinho de, de, de mentos com coca. 50 é. mil pessoas Mas o cara ao cara fez mesmo isso. tempo fazendo o método de. Não, o cara fez isso, o cara não fez 50 mil, ele fez uma garrafa que você tacava no elevador. Caralho, ele fez isso. É. Os caras são muito. Com quantos ele, ele, pegou, de ele pegou, acho que 40 carros, é. botou na frente da casa do amigo dele e falou: aqui é o seguinte. Você tem 24 horas para doar todos esses carros. Se você conseguir, você ganha tanto. Então ele deu um para o pai, um para a mãe, de ele tinha que dá." Caralho. 40 carros em 20, você acha que é fácil? Tenta fazer. 40 Não carros sei. em quanto tempo? 24 horas. Não, e aí é. é... é uma loucura. Mas, mas ele tinha que um... fazer o trâmite de documentação? Não. É só entregar o carro você é cara, é seu. Você chegar ah, office, é fácil. Você... É, mas os amigos, pra turma, você fala, vai achar 40 negros para você dar 40 carros. Porra, eu dava pro primeiro, pro, pro vizinho. Não, então, mas aí você achar. Só no meu prédio já dava os carros. Não, e, e, e é muito doido, porque é, eu comecei a fazer esses vídeos. O que, que você que... tá fazendo, além de pendurar o carro? Não, e esse é o louco, porque eu comecei a fazer esses vídeos e aí é, não tem como você fazer esse tipo de vídeo e postar todo dia. Sim. E, e aí, o que que acontecia? Puta, um vídeo era muito absurdo, tipo esse. Tipo, de pendurar o carro. É, muito absurdo. Aí o seguinte, tipo, tinha que fazer uma qualidade, tipo, normal. Com um mais de cara, boinha. É, aí foi o ponto que eu falei, mano, quer saber do um lance? Eu vou mudar tudo. Dane-se, foi agora que eu preciso dessa mudança. Que agora eu tô postando um vídeo por semana. Mano, eu saí de Caralho, seis vídeos velho. por dia. <laughs> e Caralho, um por semana. Mas também que leva seis dias pra gravar. né? Exato. É, Só então, que. É, produzir. É muito absurdo, isso é um louco. Isso é um louco. Muito é... absurdo. É. Por isso que eu falo, tipo assim. Ele é louco, o MrBeast é louco, uhum. mas ele ganha, ele consegue Sim, fazer o retorno perfeito. Eu não. <laughs> eu, por enquanto, não tô ganhando, tipo assim, eu tô gastando muito para fazer os vídeos, porque Ainda não me, não me dá o retorno. não teve retorno. Não dá o retorno mais. Porque a realidade aqui no Brasil também é outra. É na, isso que eu ia falar. CPM é, é outro, tudo é outro, mas assim. Aí ele deu um all forte, hein? No final, é, no final das contas, cara, é, o nosso objetivo é a gente, tipo, dar um, um salto. Na qualidade assim, tipo, do entretenimento digital. Tipo, um negócio que a galera olha e fala isso. Tipo, caraca, ele fez tudo isso pra um vídeo. Tipo, não fez uma série. Não, foi um vídeo. Foi, foi é, Mas isso é muito ele fez, legal, cara. Ele, fez, ele pegou um helicóptero para é. fazer cinco segundos de vídeo. Tá, Dani, é isso. Então a gente quer fazer dessa forma. Ah, mas você é burro, você vai fazer isso, por quê? Você não vai ganhar dinheiro. Não, eu aposto, eu acredito lógico, que vai lógico. funcionar. Fazer um iFood de helicóptero. É burro não é, cara. cara é, fazer um iFood de helicóptero. Tudo isso. de helicóptero. Entendi, é, então mas os caras tudo isso. fazem. É, eu quero pegar e eu quero chegar a um ponto que eu quero convencer a marca que, cara, vale isso. Sim. Se você sim. prefere dar 50 mil reais para um. um, um uma pessoa que vai pegar 49 e vai investir mil no vídeo. Ou alguém que vai, tipo, tá disposto a Não, eu coloco 50 mil no vídeo, foda-se. Entendeu? All in. Exato. E eu quero fazer isso, a gente tá fazendo isso. Né? Hoje em dia, eu mais gasto que ganho, óbvio. Né? Porque eu tiro do meu bolso. É que você né? é investidor. Exatamente. Tipo assim, eu quero, a gente é quer. A é, é. realidade fazer isso. do investidor. É. Mas é. eu acredito muito, muito, muito é, nisso, na qualidade, e eu acho que isso vai ser um divisor daqui um tempo no, no Brasil. Mas com assim. certeza. Porque nos com Estados certeza. Unidos já vem acontecendo. Já. Isso. E eu acho que a, a qualidade, né, do, dos vídeos no Brasil, eu acho que agora tendem a, tipo, ir escalando, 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 escalando. Eu outro que eu vi, escalando. não sei eu esqueci o nome, é um gordinho, ele chega uma puta pica-pona, aí tem um, sei lá, uma mulher com a menininha na rua. Ali encosta, não sei se chegou a ver, encosta do lado... Fala pra menina, tudo bem? Como é que você chama? Ou adulto, enfim. Qual é o teu sonho? Puta, eu preciso, sei lá. Meu sonho é a menina, eu quero ver um jogo de basquete, eu queria abraçar o Lee Brown James. Eu é, acho. esse é teu sonho? Ah, é. Então ele começa a correr atrás e para pra menina, na primeira fila Isso da é bom, quadra. Hein? Isso é bom. O cara vem, abraça a menina, dá o tênis autografado. Então. Outro dia ele deu uma casa pra mulher, cara. Ele conseguiu. A mulher demais. tava sem assim, casa por causa de furacão que tem muito nos Estados Unidos e tal. Eu esqueci o nome dele, cara. E ele faz só ação assim. Tipo, qual que é o teu sonho? Ah, meu sonho é, sei lá, ter um carro novo, eu trabalho longe, o meu carro tá velho. Aí começa a mexer os pauzinhos e consegue um carro pra menina. É, é muito legal, muitos Muito legal. Os últimos vídeos que a gente fez, por exemplo... Que foram a, é, a mudança, né? O primeiro vídeo que a gente fez foi, inclusive, parceria com a Estrela. Com a Estrela, a Estrela Bet. eles, tipo, topar. Isso eu acho muito massa. É, quem, quem aposta. Exato, né? A Estrela Bet é do caralho. cara. É assim, cara, muito é, é, Não é porque é, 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 eu sou influenciador não. deles, é porque realmente eu acho muito é porque massa. Os caras são bom velho. Quando o cara quer, pega a sua ideia e fala assim: não, vamos fazer. Vamos embora. E, pô, a gente chegou pra eles e falou assim: cara, eu quero fazer uma casa de vidro. no... Maior shopping aqui da cidade. Tá. E a gente vai tipo, fazer isso 24 horas. Então, tipo, a gente vai ter que passar 24 horas lá. E, e é isso. Quem 20. é a gente? É eu e mais o meu irmão e mais dois amigos. Tá, quatro né? pessoas. É, que também foi um, um processo de mudança, tipo, das pessoas de novo, né? Quando tá. tipo, você colocava mais meninas, aí agora eu, os moleques de novo. É, mas aí, tipo, eles pegaram e, não, bora, bora fazer. E, cara. É, entraram com a gente, é, a demais, gente pegou, meu. colocou um totem lá, colocou a casa de vidro e, mano, foi um movimento absurdo, absurdo Eu muita imagino, gente para ver a saída, porque ninguém, a gente não conseguia falar, tá. né, com eles. Então a galera queria só e ver um determinado tempo para ficar lá dentro, 24 horas. 24, é, 24 horas. Ó, ah, então... a jovem Pan, há trinta e tantos anos atrás, aí vale até como uma ideia. nosso querido amigo Banana. Lembra disso, Bola? Lembro, recorde. Ele bateu o recorde de permanência no ar. Foi Guinness Book. Num shopping center. Num shopping center. Permanência no ar? É, é ele ficou na sem, Jovem Pan. Sem parar. Ele conseguiu Caraca. ficar 24 horas, bola Mais. Mais. Ele ficou três dia dia, dias. dias, acho. Ficou, é, no ar. Banana é fudido. Dormia, acordava, tinha não, que... Não podia não, a rádio desligar. Não podia dormir. Ele ficava no ar. Ele bateu ele tinha, o Guinness ele podia, Book. Ele podia sair no banheiro e voltar. Você pode fazer Deus. a maior live da Twitch ao vivo Caramba, nessa casa. Pra ver quanto que é o, record, Ué, o record recorde... Qual é o recorde de bater chamar o Guinness Book e falar, recorde. vou bater essa porra vou aqui. Vou bater cara. esse recorde. É, a, a, a gente... Isso é louco. A a gente... Gente bateu. Existe essa, essa métrica? É, não, não, na é. Twitch. Será que tem live stream? sim, sim será não. que existe esse recorde estabelecido? No Guinness oh, é só não pesquisar não é, é deve só pesquisar é um desafio ou, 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 ele pro se... Resendão. ou é. se não tiver ele lança mas o Banana falou que ficou com a mandioca molha uns oito meses ele ficou, ele ficou lelé é a mandioca molia, molhou a ele mandioca ele ficou lelé ele ficou meio meio borracha fraca um tempo não, é, pô, <laughs> afetou você fica três dias ele falou que a borracha 3 ficou 3 fraca você fica dias acordado é, mano. ele que falou que ficou borracha fraca oito meses borracha fraca fica três dias acordado bonecão do posto Três ele derruba o Lindon, fiquei zoado. Você <laughs> vai no banheiro, come só e sem dormir três dias? É louco, ele uma live a gente... do Resende é. que não dorme. É. Aí é... Não, claro. E o cara trabalhando, o cara tinha que apertar botão. É. Cara, é, né, é. Tinha que com a energia, tinha que ficar só ali quietinho. Narrando, audiência. é. É louco, Mas hein? É muito, é muito doido. doido desafio, hein, Rezendão? Desafio. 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 Isso e é louco, porque a gente. é procura fazer essas no meio real. É. isso pô, que tipo é legal assim, isso que é do caralho. a caraca. gente pega por exemplo esse foi um, um, um outro que eu fiz que a gente puta, a gente está realmente querendo fazer uma crescente porque pô eu vou postar um vídeo <laughs> na semana tem que ser o vídeo tem Sim. que ser um absurdo tem Sim. que ser um absurdo senão não vale a pena tem que ser um absurdo então é, a gente pegou e esse lanche que eu que eu tenho lá em Londrina Rezendog. a gente falou cara vamos lançar ele no espaço vamos mandar para o espaço nem ah, judei, e, e, mano, a gente lançou ele pro espaço. Depois, tipo, putz é o batom. Você mandou de balão meteorológico. É. Aí botou a GoPro <laughs> Go e ficou pro? o dog Não, no espaço. Uma, uma mas sonda, você faz umas coisas. Ah, aquela boa. Mas tá no ar isso aí? Tá. tá. Tem como pegar aí, Isaac O Isaac de repente, louco, coloca aí. Ele, Tem, dá um, ele recorta mas aí. Mas você faz umas coisas. Uma legal que chegar. Eu vi no, vi no Instagram. Manda pro Isaac lá, o Zac. Tipo, oh. vi uma que você oferece 100 que reais. É, esse daí foi muito bom. Pro, pro tiozinho saltar de paraquedas comendo esse o Rezendog. 10 milhões de Aí ele tá tudo. na rua, você quer o cara. Não, não. Tá aqui, ó. 100 reais você vai saltar agora e comer o Rezendog. É. Aí o cara é o topo. Ele vai pro negócio, mete o cara no avião, o cara salta e comendo o Rezendog. É. Ele esse faz as coisas meio, meio deu na mil. hora, sabe meio. É. é. Isso é muito legal. É. Cara. E, e... Esse desafiozinho, assim. E óbvio, né? É tipo muito assim, bom. Isso é muito divertido. A, a galera. Não é uma galera, né? É um outro, mas ele é, fala assim, ah, porque. É, copia o Mr. Beast. Cara, assim, é. eu, eu quando eu leio um negócio tem desse... Copia o é porque assim, a, a realidade é, é... Tudo no mundo... Alguém no mundo, faz. Alguém, alguém fez. É você você, tem toda pegou, a você, pegou, você pegou e você mudou adaptou mudar um a ideia, um pouco, você aperfeiçoou a ideia, mas qualquer ideia, tipo assim, você pegar, sei lá, é, é, qualquer player gigante, alguém fez. e Só que o cara foi lá... Ele pegou, desenvolveu e aperfeiçoou. É que né? eu falo, o Jackass, ele começou de uma coisa séria. Sim. O Knoxville foi testar uma arma de, de bala e de borracha, mas era um teste sério. Uhum. Ele foi testar esse equipamento para a polícia, para fazer uma reportagem. E fizeram o Jackass, cara. Não, é. E, e é muito isso, porque é, em nenhum momento eu nego isso. O Mr. Beast é total tal inspiração, e pra mim é ídolo. Sim, mas é eu ídolo. acho do caralho, irmão. Só que, você, Se você pegar e conseguir... você tem que ver o que é bom. É, aí, você é. conseguir trazer... Ah lá, vamos ver, vamos ver. Esse vídeo, cara, foi absurdo. Deixa na fazer, tela né? aberta, tá? Deixa um absurdo. Ó oh, o do é, Dog. É. Isso ele tá caindo... não. Juro, olha isso, cara. Pa pausa aí rapidinho, pelo amor de Deus. É, isso, essa cena, só pra eu explicar pra vocês, ele já foi e ele voltou. Porque 10 mil metros, o GPS, é. ele não pode mais apitar por lei e tal. E então, a gente fica cego, né? Tipo assim, sem saber nada, é, durante... Ele foi 32 mil metros. Caramba. E aí, pelas, pela conta e tal, né? E aí, a, a gente só volta a ter contato depois que ele cai de novo sim, nos 10 mil metros. Sim. Mano, se você olhar... Dá um playzinho no vídeo aí, rapidinho. Calma aí, vai. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Pausa. Cara, você tá vendo isso? Uhum. É um rio. É um rio gigantesco. E assim, se a sonda cai ali nesse rio, acabou, Já é. o, vídeo. acabou o vídeo. Acabou o vídeo. Acabou o vídeo. Nunca mais vai encontrar pede a sonda, nunca tudo. mais vai encontrar a câmera, nunca vai uhum. encontrar nada. E nesse momento a gente estava lá em casa, tipo. Meu Deus do céu, a gente só precisa ter essa sonda, a gente só precisa ter essa sonda. E, <laughs> Puta e, cara, que pariu, meu! A gente foi atrás. A sonda caiu, tipo assim, 90 quilômetros, tá ligado? Da, da nossa casa. Onde estavam. É, de onde a gente estava, a gente teve que entrar em duas fazendas, né? Tipo, propriedade privada. Tipo, cara, a gente tá com uma sonda, ele pode se cair daqui. Podemos entrar? Pode. E vai, e vai, e vai. E aí, coloca ela meio que. Adianta um pouco, Não só pra precisa. eu mostrar a imagem pra vocês. Isso. É, pega aqui, assim. Mais pra frente, aí. vai dar já dá, cara. play né? pra eu ver. Se ela não caiu no Rio, né? Por hum, pouco, cara, hein? muito do lado. Olha, e... Aí é onde quando a gente encontra o, o negócio. Esses garotos, eles são da Bahia. E eles foram lá pra fazer isso. Mas aí, eles mexem com isso. É, exato. E... e aí a gente tá procurando, procurando, procurando. E, cara, chegou um momento que eu não... Eu não... Tipo, eu já tava desacreditado da parada. A gente ah, tava, tipo, a que cinco horas achar. procurando o um negócio. E não achava, não achava. E aí, aí a gente acha. Você vai ver, velho, que a gente pega o drone, olha no meio do matagal e a gente encontra. Mas não tinha um rastreador? Tinha, só que, tipo assim, cara, a internet tava horrível e realmente ele tava dando ali. Por isso que a gente foi naquela é, direção. A precisão, Sim, só que né? você achar um negocinho desse é, no meio do mato. É tipo é. muito. Aí a gente, olha, olha onde ele caiu, velho. Tipo, ah, o drone é, que a gente achou. subiu o drone, é pra é. ter certeza, porque era um pântano. Nossa. E véio. assim, você vai ver que a gente vai pisar, tipo, no joelho de água. Tá olha aí, ó. Cara, e aí ela caiu. Cara, um paraquedinha. Paraquedinha e tal. E voltou o um trampo Nossa. pra ir buscar o negócio. Muito, Nossa, velho, você é não assim, tá entendendo. E a gente quer ter cobre o caralho, né, meu? Não, a gente, cara, Puta não tava tá nem pensando. A gente, tava nem aí a gente só pôr queria de achar cobre, a sonda, é. velho. Mas olha a cena. Pode adiantar mais aí, ó. Que doido, velho. Pode adiantar. Eu tô com medo de tomar uma bamba por causa dessa porra dessa cena aí. Hã? De que? Dia? Da tela, o YouTube entender. Ah Não, lá, mas, lá, mano, lá. Olha isso. 100 olha. metros do rio, velho. No momento da pode, queda. Olha pode aí adiantar. Aí já deu. É, aí é a hora que cai. é Mas vai ter a cena. Aí. aí mostra, mostra no final ali a cena para eles verem como que ficou. Ali, olha onde. Olha, tá aí, só ah, isso é do caralho. É. Aí que eu quero ver. Olha isso. Nossa, velho. Cara, que demais, cara velho. Juro. Mano, Puta que pariu, bicho. Que, que, que imagem, cara. E. E sabe qual é o mais louco? Estrela Beth, estrela Beth. Cara, oh, é, resendo, ah, o, nome da, o nome da sonda é ah. Estelar. É, é Estelar? É, é, Estelar. A gente colocou, fez uma reunião. Oh, tem a cena a gente dog, escolhendo o nome. Estelar? Estelar, que é o. É o jogo é, das. É, podia gente, fazer com a estrela. E aí, é, então. A gente pensou por causa disso. Tipo, é, o Estelar né? é legal pra caralho. Oh, e... O Risen Dog fudido, e... e... astronauta, velho. Aí cai com paraquedas, é Aí a gente cair. Caralho, que maluco, brother. Olha essa imagem, cara. Mano, que legal isso aí. Puta ideia legal que você teve, bicho. E, Porra. e é massa, cara, porque assim, um vídeo desse. Nossa, ele dá muito. Nossa, agora tira que eu tô ficando tonto é. Ele dá muito hum. trabalho, muito trabalho fazer. Eu imagino. Só caralho. que é, a hora que acaba, isso é legal de você ter uma equipe bem alinhada. Uhum. Nossa equipe é muito bem alinhada. Todo mundo sabe que é o conteúdo. Tipo, precisa ser bom. Só tem uma ideia é, boa, né? Exato. Só tem um... Tipo, tudo. A ideia, a criação, o vídeo, mano, a edição isso quando, ano, 15? e colocar. É, a gente é. também tinha essa... E, e mano, essa nóia a hora mandou e... um rato, mas beleza. A hora... De leve. <laughs> a hora que acaba, todo mundo grita e comemora. E tipo, pô, muito massa tal. Isso é dá muito Dá um puta gostoso. tesão isso. quando dá certo, E aí é o tesão né, que eu falei é. que eu tava buscando. Entendi. Então, assim, agora a gente tem essa, é. essa vontade de, tipo... Eu começar a gravar às 10 da manhã acabar... 10 da Não noite. O conteúdo é tá desafiador. Muito, é. muito pra cima. É desafiador. Tá é, exato. Desafiador. Mas você precisa pra estar tá gravando bastante, você precisa estar tá confortável, né? É. Precisa estar tá confortável. Exato. Você está tá feliz com aquilo, você está bem. Agora, tá a gente está muito confortável aqui, porque muito. a gente tá com a melhor t-shirt do planeta, boletar. Ah, pô, t-shirt tech velho. É tech t-shirt. Tech t-shirt é espetáculo. Na boa, espetacular. E essa aqui. Insider, guarde insider. bem essa marca na sua cabeça. Você vai pensar muito nela né bola cara isso aqui não te dá trabalho você lava a pendura bota no corpo ela passa a camisa preta tem regulação térmica não esquenta não fica cebolete não não vai ficar aquele pardal <laughs> morto né? ó. cara você ela passa no teu corpo ela não, você, você não tem trabalho você não fica olha sozinho cara pensa você não fica mano aquela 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 não, medalha não, que nasce não. aqui ó cara não desbota você não passa meu, você mora sozinho, é uma mão na roda pra você isso É aqui, isso aí. E é, não tem só camiseta, não. Tem a linha masculina, tem a linha feminina. Tem vários produtos. Pra homem... Pra, tem cueca, bicho. A cueca... Não, a cueca é um... É um acontecimento. É. Que delícia, é. hein, bola? Que coisa gostosa. Que carinho na ah, sacola, carinha hein? Ah, no badalo, é uma ah, coisa... Ah, a sacola fica... Cara, você arruma uma, uma cama linha. pra sacola, você é um colchão. Não, vira. Ah. Vira um ninho. <laughs> Não é? Um ninho. E a, a bundinha, gente, não, olha, eu vou falar delícia. assim, ó, você passa a mão na bundinha aqui é lateral assim, sabe? Aquela passada. E lembrando você, Você não fica com fica... um prazer com você mesmo. Parece um pesgo. Não é de um pesgo. Não é, eu fico hum, essa bundinha e tá gostosa. Lembrando você que você não, né? você vai ter usando o cupom <laughs> Tica12. É isso aí. Você tem desconto em todo o site, tá? Tá? Então não marca bobeira, meu velho, vai na nossa, experimenta. Compra aí umas, ah, que delícia. umas camisetas. camiseta, é tem, muito confortável, meu, Tem gente. bermuda, tem meia, tem cueca, tem um monte de coisa. Eu tá vou que... falar uma coisa. tem até presente pro Rezendão. Rezendão ah, tá não. aí, ó. Oh. Eu ia, inclusive. É. Você, a, não, é okay. Eu queria você uma... não trouxe o dog, mas não dei uma é, camiseta ao senhor. Né? que eu trago. Tá bom, fechado. Abra o São Paulo. E aí, ó, é a camiseta boa, da Insider. Pega na camisa aí que você vai ver. cara, Eu vou jogar real pra vocês. Eu vou jogar real, boletão. Fala, fala, Carica. Não é uma questão de propaganda. Ah, é um puble da Insider. Beleza, concordo. É o patrocinador. A gente tá aqui pra defender o patrocinador. Cara, mas é um produto mas a gente muito tá diferente usando. do que tem é no mercado. A gente tá usando. É diferente. Cara. Não é porque a gente tá usando. Não, tô usando. É a gente tá usando porque é, é, é bom. Sensacional. É muito diferente. É não muito diferente. Mesmo porque se fosse uma porcaria não ia estar aqui. Cara, não precisa comprar tecido, 10. Te, Compra uma, aí você vai ver mas se você vai, vai querer testar. outra coisa. Só Depois isso. você vai me dizer se você não vai comprar 10. Hum, não, Depois não, você mas... vai me dizer aqui okay, ó é, compra, é, eu, compra uma experimenta é isso aí você vai encher teu guarda-roupa você vai falar porra realmente os caras é muito razão gostosa. a cuequinha, que compra uma se um, você não mudar amigão não, vamos ver se é, não Com é certeza mudar. é muito legal é muito velho, é, é um tudo. produto top é leve é um é, desenho, é, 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 tecido no esquenta, é diferente é, brother. brother. É. não, não esquenta, é diferente, é diferente. Ah, mano, na boa, falam... vai na nossa, usa o tica 12 é. pra você ter desconto em todos os. Não, site. é que assim, o conforto é absurdo, brother. De é verdade. E é muito legal. Da cueca, mano. A cueca eu vou. Não, vai mandar. Você mano, vai ver. Que pegar, a cueca, né? porque a cueca é uma coisa que a tem que ficar dando ajeitada. Isso é um negócio é. gostoso. Aí prende um pouquinho, dá, um, <laughs> dá uma amarrada, às vezes o tecido é algodão, dá uma, uma torcida no, meu, no moleque, o moleque fica assim, ó. Não, ali não tem jeito. Não, o moleque explode, fica assim, o moleque Aí fica não... assim, ó. Com a Insider você não tem o esse isso. O moleque problema, tá quase mano. enforcado. Não, a Insider um tecido, ela dá uma embalada é uma coisa... no pacote, colega. A Insider é demais. Ele faz um approach bacana. Então, assim, que sabe aquele coisa produto. Boa que é insider. Produto aqui, não vou dizer a marca, mas de um telefone, que vem ó. que você vai fazer um unboxezinho, é foda? Uhum. Né? Não é insider. Não, insider é é maravilhoso. Um eu uso bermuda, eu uso chá. Eu ganho um boné. Mas dá uma legal embalada bonita no moleque. Tem então boné, vai... tem bermuda, tem a, a minha massinha. E a menina, a menina femenina. fica com aquele. Ah, não, é tudo. A ah, o carinho da menina, a menina. É a menina. tudo lindo. Aquela, aquela menina, boa. meninazinha. Ah, vai ficar. Só usa o Tica xa. 12 pra você ter desconto <laughs> e compra a sua insider. Na boa, cara. É isso aí. Boa hoje, demais. experimenta. Recebendo. E o link está na descrição, se você quer estar tá no site, vai lá, tem o um linkzinho. aqui. na tela aí. Tá aqui. Não, e o linkzinho aqui para tá quem bem. não. Porque às vezes não dá para tirar o QR Code do próprio celular, você tem um linkzinho na descrição. Hoje recebendo esse fenômeno da internet. Femônimo. O fenômeno. Femônimo. Esse cara aqui, ele... Eu vou falar a geração. Você, o Felipe Neto, o, o Edu... Né? Todos esses Isso. caras. Não queria o Aquele que também que é gato galáctico. Gato galáctico, muito bom. Né? Que eu lembro dos meus filhos, assim, do Gato Galáctico. E hoje temos um mito, né? Que eu adoro. Ele virou um amigo pessoal, ídolo do meu filho, consome vídeo 24 horas que é o Paulinho Louco. Paulinho Louco. Cara, é impressionante a força Não, desse cara. bem molecada... é engraçado que é uma molecada, tipo você, é uma, uma galera muito legal, muito do bem, cara. Cara, é, Isso tipo... é muito bacana, bicho. É, não é moleque fazendo de merda. Não, não é. Moleque, eu é. Jamais... Tem, tem a turma que faz as uhum. loucuras também, eu curto, eu não tenho problema com nada. Uhum. Mas vocês, é, é legal, é isso, cara. É, um, é uma galera, sabe? Você faz as loucuras de mandar o dog pro espaço, mas não é um bagulho, sabe? Sim, ofensivo, sim. não é. Inocível, né? é. É um negócio, vocês são muito muito, muito legais, cara. Cara, e, e é, é legal falar isso, porque assim, eu vejo isso. É... Muito pela, pela minha família, assim, uhum. saca? Tipo, porque minha família sempre esteve muito fechada comigo desde o começo. Do caralho. Cara. Se você pegar é, a primeira a primeira série que eu fiz no jogo ainda, uhum. é uma primeira historinha que eu fiz a primeira história chamava Paradise. o que doido. Depois o Paraíso funcionou, uhum. mas eu fiz o Paradise que era falando de 2012, lembra? Falar que o mundo ia acabar e tal. É, que tinha e as aí eu, meu pai escreveu o roteiro, ele fez a voz, o narrador, e minha Caralho. mãe fez a personagem feminina, tipo eu gravava o áudio tá. com ela, assim do, do microfone. Então assim, desde o começo eles estão comigo. É, meu pai hoje é sócio na, na minha agência. Que legal, né? A minha mãe é, toca. A parte financeira do canal e também o, o Resendog. Então, assim, cara, eu sempre. E o meu irmão é, tá comigo em tudo, né? Então, assim. E, e pra eu é... entender, a tua agência só cuida das tuas coisas? Quer né? que café uma água, Resende? Quer ah? que café uma água, alguma coisa? Refrigerante? Quer alguma coisa? Não, aí? tranquilo. Tô, só, só água aqui. Água, sim. vó. Água, sim. água e pra é mim resenha. também, vó. Sim. A café não, mas a aguinha. Isso a que eu A agência são, são uh, 15 influenciadores que ah, a gente. Tá. Enfim, Toma alguns começaram conta. comigo. Quem você então. já lançou? Quem você já lançou no seu canal? Cara, que estão aí hoje que você lançou. Cara, é bastante gente, assim. Que tá é... bem, que tá bem na foto hoje. Quem você começaram lançou? Começaram comigo... Ah, a Emily Garcia. Hoje, pô, ela tem... Emily. Pô, Emily Garcia. 12 milhões. Ela começou comigo, pô. 12 com, milhões. É, no Insta. A Ana Moscone tem também 9 milhões no Instagram. É... Enfim, uma <laughs> algumas galera, pessoas uma que Uma é, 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 Laís também. A própria Virgínia começou comigo. A Virgínia da base lá? A Virgínia? É, é, ela, ela, ela começou com ela você? Começou. Não ela, assim, sabia. É, lá, lá atrás. E Edu Koff, Bibi. É, cara, muita gente. Cara, você lançou tipo, muita, muita, gente, muita gente então. Muita gente, muita gente é mesmo. É muito legal com isso. Com ah, cara, é tipo cara. o Indes. pega o Indes. O Indes uhum. também é um cara que, que explodiu e lançou gente e pra galera. E agora ele fez o testamento dele, você viu? É, Novo. eu fiquei sabendo. Mas o Williams pegou, mais. criou tiro lipa. Cri... Pô, GK, caralho. É, GK. Então, né? Tipo assim, é legal, legal. Esse espírito de vocês de criar uma comunidade é. em que vocês se ajudam. Isso Sim. é muito não, foda. Total, né, Bola? Mas é isso uma é mentalidade. Caralho. Por exemplo, a gente veio de televisão eu e rádio. Que era uma tretaria. O Puta inimigo é, mata o inimigo. assim. Ah. Não é que a gente matava, mas. Tipo, se a gente tivesse era... um pro nosso programa e você, o teu. Nunca hum, poderia ser frequentado. Uhum. Mas, é uma... mas não é uma coisa nossa, é uma coisa dos chefes. coisas da TV. Por exemplo, eu não podia ir no outro programa que era concorrente do pânico. Que é era mal visto que é entre os colegas. Que é diferente da TV A internet TV americana. não faz as collabs, isso é esse tão é melhor. Esse é teu. Esse é do, e, e, cara, vou te falar que assim: isso é, é doido. Ai, caralho, quase isso é... Doido. é. Obrigado. Isso é, é muito doido, porque na época. Lá atrás também acontecia isso na internet. Tinha um pouco disso? Grupos, né? Tá. Tipo... É, e aí tinha Cês muito isso. Vocês tinham esse, os, é, os, é, os tinha, tinha uma Quem treta? que era o, quem tipo que assim, é o ah, não pode falar. Cara, o cara é que a gente tinha uma, uma rixa muito doida, é, um, um canal chamado Authentic, Authentic Games. Hum. Mesmo teu filho... É, é, eu já ouvi conhecer. falar, eu não vou lembrar, mas e... eu já lembro, eu lembro do nome. E assim, a gente, tipo, na época pois tava o crescendo. Tanto muito... que você joga em cima do equipamento, obrigado. <laughs> tava crescendo demais. <laughs> e... e aí a gente lançando livro junto e então tal, competi em tudo. Tipo, lançamento de livro, é, quantas vendas? Teatro, pô, tal lugar. Tá. Tem tantas pessoas. É, tudo, o meu tá mais cheio, o meu tá é, mais. Putz, tem... esse mês eu fiz tantos milhões de views. Esse. Cara, inscrito por dia. Quantos inscritos ganhou por dia? Tinha essa tretinha. Muita, muito. E aí, tipo, a galera gravava <laughs> que comigo. Que louco, velho. Não gravava com ele. A galera gravava com ele não gravava comigo. É Gugu e mesmo? Faustão. É, cara, Gugu é. e Faustão. Yeah. É. Teve a isso, então. Chegou até. A, a gente ficou muito tempo assim. Só que, cara, eu acho que foi coisa tipo, de. De idade, uhum. é. Também mas depois moleque... vocês chegaram a fazer um fit ou não? Sim, sim. Hoje aí, a gente. Aí, troca aí a explode ideia pode caramba. Né? Né? Não, mas vocês chegaram a fazer um fit no canal? Sim, sim, gravaram. É lógico. Isso aí é o que eu ouvi. E, quando você junta aqui é, aí... e, e é, um, é um cara que a gente quando a gente cessou cessou fogo né é, a gente saiu até para jantar que ele foi fazer um teatro lá em Londrina é, e a gente saiu pra jantar trocou ideia e foi ali que a gente falou cara é obrigado tipo, um agradeceu o outro porque é nessa época aí que pô eu postava vários vídeos Fulano foi que ele começou a postar um por dia aí eu comecei a postar dois Aí ele começou a postar três, uhum. quatro. Aí eu fui pra seis. Né? Aí já. Ah, <laughs> <aguentou> zerou o game. <laughs> é, é, aí não aguentava. Mas, tipo. Eu, e foi aí que a gente começou a fazer views estratosféricas. Tipo, pô, 100, 150, 200 milhões de views é, na época. que era algo. Cara, hoje é, é um Não, é absurdo, hoje é um absurdo. é surreal. Tipo, a é. gente fez... É. Um, é. O recorde que eu fiz foi 240 milhões num um mês. E, e ah, ele junto... Pariu. Então, assim, um realmente tipo, atiçava o outro. Então, isso foi muito bom é, para o nosso crescimento. É, mas esse é o princípio da concorrência. É. Sim. Por que, sim. que o monopólio faz mal? Porque o monopólio é só uma coisa Exato. e é, o cara... O cara só acom... fazenda. O que é. faz a, a economia ou as pessoas crescerem... É o concorrente. Sim. Você olha o concorrente e fala, pô, quero fazer Diminui melhor, preço. quero fazer melhor. E todo mundo ganha é, com isso, é tá no final das contas, Não, né? É, é muito isso. Por, por exemplo, é, um exemplo podcast, por exemplo. Uhum. Né? É, se tivesse só um podcast, às vezes o podcast poderia se acomodar ali, tal, Sim, com equipamento, pode ser isso, tal pode coisa, é, e tal. É, é. É, agora, se alguém chega hoje no mercado, o cara já olha e fala, mano, esse cara tem. Puta, senhora, os caras têm isso, os caras tem microfone tal, Eu não os cara posso tem fazer tal. tão meia boca Então, assim, né? eu tenho que me enquadrar ali. Ou uhum. eu, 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 é. eu tipo, que fazer o um tá alto. Exatamente. É? Então, é isso, comanda, cara. Isso eu realmente comando o mercado. E, e é o que eu quero fazer no, no, no canal. Tipo, Atualmente quero você tá gravando um... algum desses gigantes, Negócio. irmão? Ou não, desses... A gente tá gravando um vídeo. A gente tá, tá gravando um vídeo, de, inclusive, de, de Páscoa, né? Que a gente, tipo. Ah, você não, não tem ideia... Não precisa falar, senão gente... o é um nego rouba ideia também, né? Ah, é meio difícil. Tá, porque, porque aí vai tá, ser ele tá foda. Tá bem é. galado. É, ele tá um puta aqui de bengala. É que é, é, que <laughs> tá é só um bengala, bomba, é muito doido. Porra. Tá com a bengala. Tipo, até ah, você... o pé, né, <laughs> é... Tem, tem. Tem laço pra fazer. O mo, é. que, né? que você vai fazer? Tipo, vai ser um vídeo de Páscoa. Nesse vídeo a gente vai, tipo... É, doar dois mil ovos de Páscoa para criançada, só que isso vai ser tipo uma take do vídeo. Aí uma outra take é os moleques numa ilha, isso a gente gravou, e quem acha o ovo de Páscoa dourado ganha uma ilha. Isso é real, mano. Ah, tipo, para, velho. Não, é real. Como não assim? é uma ilha. Uma puta, puta ilha, tudo bem, tá A Puta, Mr. Beast, fodido, é. cara. E aí ganha essa ilha. Que eu não posso falar resenha. quem ganhou. Sim. Mas sim. isso também é uma take que perdura durante o vídeo, né? E uma outra take é um inscrito que eu peguei do canal. Aí é, eu faço um circo. E nesse círculo ele tem que cavar e achar ovos de Páscoa uhum. que dão prêmios pra ele. Tipo assim, ah, um dá 200 reais, outro entendi, 500, tal. entendi. E aí tem uma hora que, tipo assim. A gente Santos. Dá, Você a é gente Silvio Santos. Silvio Santione. A <laughs> gente dá, tipo, Caramba, um trator isso. pra ele, tá ligado? Cavar <laughs> e tal, isso é muito doido. E falta uma take que a gente precisa fazer. É, que, Ah, uma da, delas é a doação que a gente vai fazer uhum. amanhã. E a outra, eu vou fazer, tipo, pegar um cara e eu vou pegar um ovo de Páscoa, tipo, de. 3 quilos ou 5 quilos, né? Fianou 5 rápido. quilos. E ele vai ter que ficar fazendo eh, exercício. exercício e a cada levantada ele ganha um real, tá ligado? E aí, tipo, vai, Quanto, vai, vai, puta, vai, que vai, louco! Vai. Aí, tipo, isso tudo é um vídeo. Tá. Então, é, essa é a, a ideia que, que é o próximo vídeo. Mas eu Caramba, tenho ideia tá muito cara, doida, cara, mano. Que legal. A gente velho. tem uma ideia, cara, que isso eu tô muito afim de fazer. Nossa, vai ser um dos vídeos mas mais loucos do canal. Se não fez, não conta que nego é, é Melhor chupim. não contar, né? Nego é chupinho, oh. velho. Cara, a gente quer, Liguinha tipo, é a gente quer, tipo, colocar uma pessoa. A gente já fez isso em alguns lugares, mas isso vai ser o mais absurdo, que é, tipo, colocar os meus amigos no Japão e quem chega primeiro na minha casa ganha. <laughs> tá ligado? Nós <laughs> fizemos, mas fomos uma modesta, né, Bom? Nós bola. fomos na América do Sul. Nos nós fizemos na fizemos América um do panico. Sul. Caraca, Mandamos mano. um pro Paraguai, outro lugar. Cada um pra pro um lugar, e aí, bicho, tá aqui. Você tem tipo um no perono, 300 reais. Assim. É isso, velho. É e volta. Vocês fizeram por... tá lá? Caraca! Daniel, carona, é o Daniel, maravilhoso, É muito O bom. Daniel tomando um tapa na cara. É, Eu ele nunca mais. Seu fazer. barriga, né? De... Nossa, é, quito, tem essa grana e você tem que voltar. É Pede carona se vira. A gente fez, é, começou fazendo essa série. Vamos joga quem centro. chega primeiro. Quem chega primeiro. É, quem Nossa. chega primeiro. Não, top demais. A gente começou fazendo do Japão. É, é, não, é bizarro. É do outro lado do mundo. Não, é bizarro, é bizarro. Tipo, a gente Porra, começou fazendo sempre no centro da cidade. Você vem do Japão cidade. de avião, de barco você demora seis meses. Quando Mas imagina, Japão, né? Imagina véio. o cara bolando como, como ele pode chegar. Então, cara... Tipo... O cara pode trabalhar, que é a, a ideia ganhar, Ele vai trabalhar. Vai usar, ganhar a a ideia, dinheiro. ideia é essa. Agora, se o cara pensa, mano, eu vou ser o mais louco do universo. Ou ele pede o ser... e se enfia no avião. É, eu vou ser pai. Pode ser. É um negócio, vou falar faço, com o governo, vou. Faço meio uma cagadinha é... e vou ser mandado embora. Cara, não sei. Só que aí quem chega ganha um prêmio. Então, tipo. Caralho, velho. É um velho. vídeo que provavelmente levaria, tipo, mano, sei lá. 20 dias, um mês pra gravar. Pô, se marcar até mais, hein? É, exato. É, é, então, assim, seria muito louco fazer isso. E a gente quer muito, muito, muito fazer. Mesmo. Foi o Dani contra quem? Eu não lembro. A Juju. Juju. Com o André. E isso mesmo. Não foi? Era foi. só os dois? Eu acho que era Juju contra o Dani. Era, Vocês eram era um contra o outro. Na TV, na TV, na TV. Então, deixa eu perguntar, velho. Tipo assim, que a gente fez um desse. É, a gente fez, tipo, primeiro no centro da cidade. Tá. Simples. Aí depois cidade. Aí depois estado. E depois a gente fez no Paraguai. Tá. E também na Argentina a gente fez um uhum. vídeo. Mas é, no Paraguai, a gente tava, tipo assim, cagado de medo, de dar problema. Por quê? Porque realmente o moleque vai sozinho. Tipo, não tem... Não, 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 não ficava alguém com ele. Ele vai gravar na GoPro, tá ligado? E a gente tinha uma equipe de filmar. Então, e aí, tipo, ficava uma equipe com cada um. Isso. É, isso. E aí eu, era uma equipe eu reduzida e foram tipo, filmando reduzida, mas... equipe? Acho que não. Acho que equipe. Foi um produtor filmando, não? Embora. Eu acho que foi uma. Foi eu câmera acho foi... e acho que eu foi acho câmera. Que foi... Eu acho que, eu câmera... que era, era, cada um tinha um produtor, eu acho. Porque eu esse vídeo... Era lembro, o André com a Juju e o André tinha o é, pode ver que a imagem eu lembro, é meio. Não, não lembro, não lembro. Daniel, pode ser, pode que ser. Que a melhor cena do Pânico é o Daniel tomando um tapa na cara ele do gordo. Ele vai tirar um do na, na rodoviária, ah, ele entra nos rap, pá. Mano, e aí eu pergunto <laughs> isso por quê? Caramba, imagina você deixar, na deixar na no Japão. Bonito. No! Pô, você o fica o com medo. O cara sozinho e é a, língua? a língua. Pra caralho. Pô, vou ficar com muito. Eu, medo se me propôs não. um bagulho. Não, se ele me propôs um negócio desse, eu ia pensar 20 mil Tem que dar mil dólares. <laughs> Porra, irmão. Tem que dar mil dólares e falar, amigão. Se vira. Se vira. Vai entrar em navio mercante, sei <laughs> lá. Se vira. <laughs> imagina que era sei lá. Não, você imagina se o cara não fala a língua, irmão. Navio. É Porra, legal, tá fodido. Não, mas tem que fazer. Eu acho que assim, é. pra, pra, pra ficar, dar hashtag na internet, a taguear pra galera é, é. ajudar não, o cara, ser... ajuda o fulano, ele tá na cidade e tal. A galera, Pô, isso, audi... é Hã? isso é bom. Se virar, mas cê... fazer show na rua, de ganhar bom, dinheiro. Você mandar alguém com o cara é ruim pro cara, cara... filmar. Ah, e detalhe, voltar do Japão. Porque tem coisa que você vai perder o se você não pode avião. Nossa, aí quebrou tudo. <laughs> não, não pode agenda. avião. Nossa. É porque avião, o cara pega um voo e chegou aqui. Sim, mas porra, é né? Simples assim, pegar um voo. Ué, ele pode pegar um barco até a Indonésia. Da Indonésia, ele pega um ah, barco até... Ah, puta, que facilidade. Ué, o só, o o lance Olha que tranquilo. É avião é mole, pô. Ele Não, pega mas um a gente, Vai, trabalha, junto a grana, compra passagem quanto, e volta. Que, quanto tempo vai ter que trabalhar? E pra arranjar trabalho? O cara é turista, irmão. Ele Vai ter que se virar, irmão. Então, cara, você acha que, que é assim? faz um show na não? rua. Tem que ter a hashtag na ah, internet. Ah, ele faz galera. um show na rua. Entendi. O um cara é famoso. Rua. Ué, no Pânico era assim. <laughs> Sim, mas no Pânico a gente era tá conhecido. Nossa. É um amigo dele. Mas ele faz a hashtag na internet, pô. No Japão. Pô, tem DECA segue pra caralho no Japão. <laughs> no Japão. Aí o cara Ó, vai o pra Japão. Por que vai fazer um Nossa. show no Japão? No carioca tudo é fácil, né? Não, eu tô doido. O do cara outro... chegar a fazer um show, ganha 7 milhões de dólares. <risos> é, <risos> é, você limpou no cassino. Ah, para entendeu? para de ser cuzão, bola. <laughs> pô, não é assim, cara. A internet ajuda o cara. Ajuda. Vai, vai Olha vamos. a audiência do cara. Vou pegar cara. o Alpiseira fazer Alpizeira. um show Dá aqui no centro da cidade e vai ganhar um dinheiro. O você acha? Eu vou fazer um. Faz um show da OPZ no centro, ver quanto ele não, ganha. Não, os amigos dele soltaram tá no Japão, não pode pegar avião, tem que voltar. A galera ajudando, dando grana. Ajuda, pô. Aí, ó. Ah, ajuda, mano. É assim, não, não, não é fácil assim, cara. Não, não é fácil ah, mas se fosse fácil, não foi é o vídeo. Faz um show, pega o um avião em dois dias e volta pra São Paulo. Porra, bola. Mas o barato é esse. E, e, é, Manita, é difícil. Vai colocar o Isso que é do caralho. Se for fácil, não. Os pra voltar no Paraguai foi dois meses, cara. <laughs> Imagina <risos> do Japão, bicho. Pô, você acha que é tranquilo, Foda-se, ué, quer fazer vídeo louco. Pô, é. Vamos é, ser louco ou vamos ser custoso? Eu achei uma puta ideia. Mas caralho. voltar de avião? Se conseguir, volta. Foda-se. Mas. Ah, é. Se conseguir, Saiu, volta. O, não interessa assim, o jeito. Volta igual os malucos. Há 80 anos, quando chegaram os primeiros é, japoneses. e de bengala, velho. Vieram de navio, Sim, caralho. Sim, seis meses. Foda-se, ué. Então, se o cara conseguir trabalhar, não sei se vira dar o cu no Japão. <laughs> Se o cara der o cu no Japão, ele lá ganha de dinheiro boa, de ele boa. volta de avião. Foda-se. A passagem do ja Japão para o Brasil é, é também. Acho que também. o louco desse vídeo é o processo que o cara vai Exatamente. Tipo... Porque se largar o cara no Japão não, do nada. Avião no irmão, vale. Sem o cara falar. <laughs> se, eu, se eu falar tá desse fundido, vídeo mano, eu vou surtar. Mas. Não, sem avião não Tá fudido. Cara, cara, tá avião no vale. Ô, oh, boa. <laughs> avião não vale. Vale Vou qualquer coisa. É ele tem que voltar. Não, avião não vale. Os caras vão ficar doidos. O cara cara tem que voltar, foda-se. Vai ter que voltar de, avião, de navio de qualquer... pra China e pega o... Pô, vem, carga. Pega lá o avião, o navio da Shopee e vem, caralho. <laughs> Isso, oito meses pra chegar aqui. Igual a encomenda. Porra, foda-se, vai chegar. Ué, então ele vai ficar ele tem esse tempo pra gravar. Não, depois o vídeo vai ficar foda. É, vai, é, vai ficar sensacional. Lança em 2025 o vídeo. Terei que fazer uma... uma Começa a uma gravar hoje, mano.

Faz é, a gigantesca. gaveta. Já vai fazendo isso, o cara vai produzindo quando se gaveta, vira. Gaveta gigante. Aí gigante. bota aquela tag da Apple no cara, tá ligado? Gaveta <laughs> gigante. Põe aquele chaveirinho da isso, Apple no cara. O cara voltando. Igual a carga. Você isso vai é... vendo o cara Mas voltando. isso é uma puta ideia. Cara, é uma puta ah, ideia. Surreal. Põe a tag no cara, meu. Onde o cara tá, caralho? Você o cara, cara tá em Você quer mandar quantos <laughs> nego pra lá? Então, tipo assim, eu quero mandar três, né? Que daí é mamãe e mais dois. Só que... Mil dólares. tipo assim, de colocar gente junto. Tipo, é, óbvio, alguém é alguém filmando pra não perder é, tipo assim, as coisas, exato, sei lá. É a, é a melhor coisa que a gente pode fazer. O problema é que, tipo, tipo assim, o sempre custo... São seis pessoas, né? Tri... É, você vai... É, por que é, tipo, o custo triplica? Dobrar. O cara tem mil dólares, ele que se vire, meu irmão. Não, é tá digo, tipo assim, pra mandar passagem. o cara passagem, sozinho, ou tipo... Ou alguém pra filmar o cara, Por entendeu? exemplo, se o custo é 50 para um mil. Pra não perder cena, pra não um perder coisa. É. Dois, é, tipo, dois pra cada lugar, entendeu? Por isso que a gente tem que, tipo assim, achar parceiros para isso, entendeu? Exatamente. E aí a gente acha achando um parceiro aí tipo, cara, aí realmente dá para fazer um Exatamente. negócio muito, muito legal. Tipo a ideia é da hora, só que os lances os cachorros a a ideia cara, é do caralho. Vem na verdade. Vendo a gaiola do cachorro, uh, Só hum. que é um negócio que tipo, <laughs> pô, vai custar muito, né? É, só de passagem vai. Só você mandar vai ser complicado. É. Mas é, o lance que a gente também vem Pensando muito, que é hoje o, o segredo do, do YouTube, é tipo a retenção, né? Tipo, a gente tem que ter a retenção muito alta. É, e, então a gente pensa na ideia, e diferente do que era antigamente, que você pensava, pô, capa, um título, e a ideia, tipo, você faz ali uhum, os, os uhum. 10, 15 minutos, a ideia. Não, hoje a gente pensa, tipo, minuto a minuto de vídeo, minuto a minuto, uhum. minuto a minuto. Porque por isso que eu, é, num vídeo de Páscoa desse, a gente coloca tanta coisa. Se é. eu coloco só os caras, tipo, numa ilha, para ganhar uma ilha, pô, já é um, já é um conteúdo já que... Já é um puta já é negócio. É. Só que, é, se eu colocar mais três coisas no vídeo, o cara Boa. não pula. Ele não é. vai pular, ele não vai pular, não vai ele pular. vai querer ver de qualquer jeito. Então, a gente consegue ter aí uma retenção de, tipo, 60, 70... E isso daí. Não, e é essas o que coisas assim, você tem vídeo. que pensar em é uma caralhada de coisa, né? Muito. Tipo, se der algum pepino, Muito. Se der... Muito 14. Seu Qual é pé? o primeiro a encostar no LeBron James? Chupa Naldo. É, Não, vai, dá um vai. tênis pro cara, lado dele. O cara, cara vai preso, mas. <laughs> Sensacional um vídeo desse. É um puta um short. É um puta vídeo. Um Aqui, amigão. Tênis do LeBron. Aqui, eu, nem Naldo tem. Aí, Naldo. Aí, ó. Esse, Esse ó. nem o Naldo tem. É. Aí, shorts bom pra fazer, é. né? É. Fazer uma selfie com o Chris Brown. Fazer assim, ó. Com o Chris Brown, ó ó oh, assim ó é tipo ah, o primeiro é foda, a, a o cara que se comprar foi. tal coisa de tal lugar e aí filma rapidão tipo um vídeo de um minuto tipo pra shorts sim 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 que é o que eu shorts, fiz no, no Resendog ali tipo ah eu cheguei igual você falou você aceita 100 reais pra pular de, de, de paraquedas, paraquedas? Comer no Rezendog não ah sim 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 Topou. Gravou rapidão. Sim, foi lá, botou avião, tal, o Rezendog, o cara pulou, comeu, comeu acabou Comeu, pousou com o hot dog na mão. Foi resultado, muito legal, Resultado cara. desse vídeo, tipo assim, 92% de retenção dos shorts. Tipo, 92, 93, tipo, praticamente o um vídeo full. Né? E é, isso o YouTube recomenda e o vídeo tá tipo, com quase 10 milhões de views já tipo, em três semanas. Foi, muito, tá legal, e, foi então muito legal, cara. Então é só... Tipo, só que é difícil demais se acertar, tipo, a retenção ah, certinha, sim, é. tá ligado? É. Tipo, sempre... Então a gente vem fazendo muito estudo. Muito, tem muito Tem que caprichar. É. é, tem que ser todo. É, é o que você falou, o duro é uma coisa que a gente também sofria é muito, você ter a ideia, né? Não. É, o céu é, você é o limite, né? acertar na veia, né? É, exato. O que, que a gente Quer? fez de coisa louca? Assim, no, a Sabrina nos balões. é um monte, Eu a Sabrina no um balão, né? a Sabrina no O banheiro. bola, pô, no caixão, porra, bola. Eu no corrida, ah, de é, Sabe, corrida de, carro de caixão. Sabe, pegar dois carros de funerária, o bo... botou bola no caixão, a Sabrina Eu no. E os caras sentando o pau, eles no caixão do corrida. De banheiro químico Caraca, nós fizemos. Corrida de banheiro químico. O que fez muita loucura, cara. Sim. Foi muita merda, cara. Não, isso. Entre é a gente. <laughs> corrida de caixão na funerária, o <laughs> maluco Entre a de gente. É, tem entre lá... a gente, a gente fez merda. tacaram tá fogo no, cachorro no caixão. Tá. Tal. Esse Caraca, dia eu achei que eu ia embora. <laughs> Pero, bola, não dia. sei como é que você tá aqui, Bola. Eu achei que eu ia embora. Esse <laughs> dia. E Bola, teve uma de pato, eu adorava essa. Você no lago e tinha que atirar de paintball, você de Puta, pato? Bicho. Sabe o... Ah, pode crer. Nossa. Não, que a gente paintball é um negócio morfé. Tomei na testa, irmão. Eu era o John F. Kennedy, eu tava <laughs> Eu tomei um tiro de paintball na testa. Caraca. Irmão. Não, é, e, eu e... gostava daquela da, da, eu amava isso. Eu, eu, eu sempre falava, gente, usem aquela canhão de bola. Puta. Ah, p... nossa. Eu adorava isso. fazia bicho. que a gente fez? Eles já, na piscina a de gente já foi saco de pancada do Popó. Pendurado pelos pés, enrolado <laughs> em papel bolha, e o popó sentando, parecia que ele tava batendo com um pedaço de ferro. Né? Eu falava, mano, que é isso? Eu e o um anão, pra variar, era eu e o anão. <laughs> que não fizemos de bosta. Cara. Pô, teve aquele sucesso também que foi o joga água, né? Ah, o, Pô, o afogando ganso? Isso aí foi. Nossa, muito. teve o é um afogando o ganso. Joga Isso água, era muito legal. Joga água era do bang, joga, joga o pão era do bang Jogo jump. O pão. Joga o água era afogando o ganso. Pô, pe, pegar um peixe pelo pelo bang -jump, jump. E aí essas ideias tipo vocês que, Era, a gente se reuniu com a reunia. Gente tinha, o, a bolinha, ou, em em quando quando né? ou de vez em quando vinha coisa da gringa também. Ah, é. Na Entendeu? puta, é, também. Puta, tem um cara. Como é que é o um nome de... dele? Eu adorava esse cara. Como é que é um. Um francês, tem um nome bacana. Ah! A gente pegou muita coisa dele. Puta, ele tem uma é, ideia, brother. Teve umas puta hum, ideias loucas. Cara, é é é cara, eu juro, tem uma que é dele. Como é que é o nome dele, porra? Ele só faz, meu eu amava aquele puta, cara. Puta, esse cara é foda, é um francês. já uma põe. Ele, tipo, choveu na cidade. Ele era muito Aí Ele vinha vestido de coelhinho e a turma na, na, na rua, se assim, esperando para atravessar a rua, uma puta posse. Ele vinha pulando de coelho e pulava nas poças, Você morava não, não. todo mundo. <laughs> e mano, puta cara de galera bicho. vai botar o nome bicho. aqui. Vai botar, ele é muito eu legal, que é que francês. Dele. Ele é Jamie muito. Galai, Jamie Galai. É? Ah, não lembro, cara. É um nome assim. Ele é muito louco, cara. Vamos muito colocar aqui. louco. Cara, ele fez uma que eu juro por Deus, eu ri, eu ri, eu ri da bobeira, porque eu gosto de <laughs> eu já gosto a da bobeira, é. né? Eu gosto da, da não, eu piada. Eu gosto da bobeira. Cara, era um Lava Jato, assim. Cara, é muito engraçado. Reimigalai. Remigalai, Remigala, esse Remigala. mesmo. Reimigalai. Reimigalai. Quem, Quem mandou para nós aí? O Sebastião e Boa, o Sebastião, obrigado. Remigai É o Rei é Bicho, Esse mesmo. cara. Já viu esse cara? Cara, Assiste. Esse, Talvez eu tenha. Remigailá, esse é. aí Nossa. tem 5 mil. É. Só de loucura. Isso, tá bom. E tem um que é maravilhoso. Cara, eu ri para caralho. É o cara, passa no lava rápido e o cara vai pegar o carro. Já viu esse, Bola? Que ele joga. O... Não. O melhor, é. do nada quando o cara sai com o carro limpinho, velho, Viu uma puta bosta, assim, ah, pá, já vi. no tá carro do cara, um puta, ele tá no teto vestido de pombo gigante mas joga né? um balde, bicho, é mas eu ri era uma bosta que não, ele taca no carro do outra cara outra que cara, é assim. maravilhosa, aí o cara sai do carro ele tá de pombo gigante, assim, tipo um pombo, é hum. gigante, ele caga falei, no carro, foi pombo, pombão cara, puta ideia simples, mas cara, é engraçado, não, não, tá é, ligado, genial ele vai Mas pra genial pra de coelhinho, ele vem pulando tudo uma dentada, né a hora que ele passa perto, ele vem pro e joga areia pra caralho com os Nossa. pés nos caras. Bicho, os caras saem atrás dele que nem louro. É um puta debilóide. Remiga lá, remigal. Deixa eu ver era, assim, era a hora dois, da morte um o um um povo né? também, né? A hora, a hora da, da morte. morte foi mais. É, era a hora da morte, é. é. Teve mas a, a, a gente M... fez coisa que ele não fez, né? Aqueles malucos lá de Judiaí, lembra? M winehouse House. M aqueles puta, eram um debilóide. Mano, não mas vocês produziram muito. Muita tá coisa. Tá doido, né? não, mas Quim? produzia... É 15, insanidade. 15 anos de programa, Muito absurdo. Né? Tinha que muito ter é, toda é, muito, semana muito, O Remy, nova. então, acho que é uma boa fonte aí, o Remi E o que eu fiz Ele detenha, muito... Ele ainda faz, será? Não sei, cara. O conteúdo ainda faz? Não não faz será? ainda uma faz. Lá. E a gente, o meu lá, os Cinco Maneiro, Dicas, era a né, irmão? Na uhum. hora que a gente viu o Jackass, a gente comentou... Copiar algumas coisas e ter ideias novas. Né? Sim, é exato. Tipo, cara, porque. O pô, é, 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 é gênio, né? Cara? Nossa, muito. Inclusive, eles lançaram agora recentemente uma. É, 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 eu, eu entrevistei Caramba. eles em Los Angeles. É, Caramba. Uma semana depois que o Barbinha o... morreu no acidente com o Porsche. Sim, o. Ryan Dunn. É. é ele, ele faleceu, a gente entrevistou, eles estavam lançando, foi a Juju foi Caramba. muito legal cara. Foi um Pô, você muito tem legal. coleção de carro velho cara assim é não a, a galera acho tipo que é uma coleção não na verdade eu sempre tipo eu gosto, gosto muito de carro. de carro É, gosto muito de carro e quais carros que você já e tal. teve cara já tinha mas tive, você vai trocando é, é, é tipo já o r 8 Porsche tinha uma McLaren Fã. McLaren? nervosa, ah, é. É, Sim, muito caramba, louca. Tá e agora eu tô com, com um Corvette lá. <laughs> Corvette é um dos novos? Corvette, é. Tá é massa porra. demais, é. Puta Ele carro. posta os carrão Puta lá. Um carro massa, uma edição limitada de um, de um super-herói... É chamado de spawn, tá ligado? Ah, o spawn, tá ligado. E aí a roda com spawn. Caralho. Tipo assim, produziram mil no mundo. ó tá a baba ligado? do bola agora. Que é legal. O bola já a numera, tá aqui, ó. Invejando um pouco o teu carro. Eu tô dando Cara, de t cross, tá eu, tudo certo. Eu piro ah, demais. De comparação legal. Mas, mas, mano, sabe qual que é o louco? Eu tava, tava conversando, inclusive agora com, com os moleques. É. Eu quero trocar agora e, tipo, mano, já. Você cansou dessa fase de ostentação? Mano, Vai, vamos dizer assim? É, tipo assim. É... Não, que dá atenção, vamos combinar. Sim, mas é, o lance é que isso, se eu. Se eu... Fala mentira, se eu, eu não compro. Comprei o carro ou compro o carro pra galera. Olha, eu gosto pra caramba. É, é, Pô, uma McLaren, você tem um carro que você Você abre teve a, porta a 720? Assim, é. Na 540, tá 540. É. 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 Puta, e aquela 720S? Nossa senhora. Assim, eu meti, mano. Pela primeira vez na minha vida eu botei 200 num carro. E mesmo assim ela tava em eu. Não, a, botei a, a, com tá a BMW. Em, mas tá na em, rua, hã? ela tava engasupando com a 200. Não, mas eu calfinei. <laughs> eu tava na Itália, lá com o meu amigo Jean. Lá, ele aluga Ferrari <laughs> lá em Maranello. Um beijo Nossa, pra cara. Jean na Itália. Cara, eu, ele vai, acelera, acelera. Bicho, chegou a 200. Eu falei, mano, o carro parecia um. parecia Levitar. Eu arreguei. Eu botei 202, eu arreguei bola. É. Arreguei. Mas botei 200 lá, duzentão. Eu, eu filmei. Já eu bateu dois, dois, zero, zero. Eu mas 2,00. A 200 é difícil, que... hein? Já deu 200 bola? Quase 300. Cara, Quase. É. Carro? Carro. Quase, <laughs> na estrada. Qual o carro? Uma Lamborghini. Nossa senhora. Quase 300? Quase 300. Mano, eu peguei, eu peguei muita velocidade também com, com a McLaren. É, na é época que você mandou, tipo, você deu de você moto. Você botou o quê? Moto já ganhou 299. Véio. O quê? 270. É. Mas assim, é, eu senti isso. Eu, eu também arreguei. Não, mas Porra, você tava mas 300. Eu <laughs> botei 200, o cu trancou. Mas, mano, tipo assim, eu senti, tipo, começar a, tipo, levitar, e, tipo, né? Assim, você, mano. E você tava cê tá com um tipo assim, carro. É, se você... Porra. Mano, Triscar. qualquer coisa. Triscar. Gente... Espirrar, fudeu. Não, eu, eu andava só, de moto. Bro, uma vez a gente voltou nada. do Guarujá também, meu. A hora que eu parei a moto, bicho. <laughs> eu falei, mano, se atravessasse um... Um pardal. pardal. Não, um não, é pardal, esse sentimento, velho. Não ia achar nem meu corpo. <risos> <risos> não achava nem mano, o corpo. Mano, é esse o sentimento. Tipo assim, quando você para, você o fala caceta, assim... você cacete também é uma 299, mano. mano. Nossa Senhora, na hora. 2,99. Na morte? Cara, meteu. Na isso. morte. Metei. É muito. Com esse corpo gordinho. Assim. Corpo gordinho. <risos> que <risos> e... porra de moto? Eu quero saber que moto é uma essa. Redmil. É <laughs> Caralho, aguentou de... você? Porra. Aguentou esse corpanzio. Aguentou e aguentava mais, eu afinei. 300, boludo. 300. Cara, 300 uma moto, imagina, não. Você imagina, você bate que no assim. caminhão, vira uma cola. Não. não. Bate no caminhão. Bate no caminhão, os ser não vão nem, é. se, nem achar nada. É. Porque você, jun, você junta com a tinta, é o verniz. <laughs> não acha nem os dentes pra identificar a pessoa. Era de madrugada, não tinha ninguém na estrada. Caralho, madrugada ainda. <laughs> imagina, você dá no boi e você atravessa aí. Não, ele. atravessa Você leva. Mas, Frão! Os caras não sabem o que é boi, o que é pessoa, o chifre tá na tua cara. Você não sabe nada. Deus 300 à é noite. Você é maluco. Noite, mas bom. quando você é moleque, você é responsável. Mas só né? os oi de gato te orientando uhum. e Val. E torcer no cabo. 300. Isso é um 300. 30. <laughs> Já dei. Pelo Nossa, amor de Deus. Não é... Faz, Faz uns muito. 10 anos isso aí, né? Mais. Mais. Era moleque. É, ah, não, e aí, tipo assim. caralho bola. Eu, eu cara. É, você hoje... gosta de moto também? Não, não. Eu, moto, nunca, tipo assim, já andei uma vez, mas não. Não é teu teu. Tei, não. Já tem Ferrari? É. Já tem te Ferrari? Cara, eu testei por um mês e tal uma Ferrari, mas aí é, não, não tinha comprado ela, mas ele deixou a Ferrari comigo. Qual que mas era a Ferrarinha? Era uma 458. Uma né? 458. É boa boa, Boa, bem mas, tipo... É que depende de onde você mora, é ruim andar com carro muito esportivo. Ah, tá, mas é ruim, a Londrina é, é bom, pô. É, demais. Não mas... como melhor que São Paulo. Não, bicho, é muito é melhor. tranquilo. Não, Londrina dá, tranquilo. dá pra ter esse carro. Não, aqui, aqui não, não dá. dá. A Gleba, a, a... Na Gleba. Poxa. Dá um rolê na Gleba? Fala aí. É, não dá. Cara, na não. Gleba... Olha ah. é isso. É, a minha agência é, é, é tipo, literalmente na Gleba. Aqui, assim, é o Resendog é na frente da agência. Você vê da janela uhum. da agência. É a minha casa onde eu moro é, é ali na Gleba, e a casa onde eu gravo é tipo assim, cinco minutos dali. Pô, tô Então eu do fico lado. andando. É, se eu... falar, se praticamente se você, se a pé, né, meu? Se você Mas, conhecer é... a Gleba, é um bairro que é um bairro, né? É, ali de Londrina, é. você fala, que porra, você não tá no Brasil. É um negócio hum. impressionante é. a Gleba lá em Londrina. Quando eu tive da Gleba, eu falei, que porra é essa aqui, velho? É. Parece. É um negócio muito bacana, é um bairro muito legal lá em Londrina. É. era uma. Surpreendente, cara, assim nem parece o Brasil, é, brother. é massa né? demais lá. Tipo assim, é, era uma fazenda tudo e aí as construtoras começaram tá, a, a, a lotear comprar, e aí subiu Tipo, muito. mano, muito prédio. Mas muito prédio. É tipo, muito assim, só tem prédio ali. E, e aí a cidade na, naquela região... Falei, ficou a um lembra, é Cracolândia. Falei, e... é Cracolândia. <laughs> e aí ficou, ficou bem, bem legal lá, tá ligado? Muito comercial, muito residencial também. Você, tudo tem e, ali do lado e, e eu também gosto muito de andar de carro pra ficar, tipo... Mano, pensando, exemplo, se eu tô estressado na de, é, né? de carro, eu tô, Gostoso. na de carro, Pegar gosto, um portezinho. Você tá feliz na de carro, tá triste na de carro, é, tá triste, é, de carro, é gostoso é, demais. Dizem gosto. que, que a Mercedes tinha antigamente aquele saltinho. Não saltinho? tinha a mira, que tem que chama ah, de mira. A estrela ali é. A estrela. Sabe pra quê? O cara tá dirigindo, olhar pra aquilo e falar assim: "Sou rico pra caralho". É. É. Só <laughs> é, hoje hoje na hora, referência. Hoje Você tá hoje aqui fala é assim, volante. tô com dinheiro, tô bem de vida, tá com a mirazinha lá, né? Aquela mirazinha lá é. é? Lendária, hoje agora, hoje né? é igual a, é. o emblema da Rolls Royce, né? É. A ver. Jaguar tem um. O, tinha um o, Jaguazinho, tem, né? Tem ainda Já. o Jaguar. Tem o um Jaguar? É. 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 Hoje acho que é mais emblema. Lá, a maioria foi tirando por causa de atropelamento, né? Porque pega no é, cara. É, pegava, rasgava no Verdade, meio, o Jaguar né? tinha. Tinha, na tinha na o frente, Jaguar, né? hoje é um emblema. Bater na pessoa. É, você imagina o gatico, assim, o gatico <laughs> vinha, dava na numa, numa pessoa, já, já dava ó, a estrela. A estrela, hora, depois, depois de um tempo, a estrela dobrava, né? Ah, dobrava? Dobrava. E o do Rolls Royce, você rela o, o, o dedo ele cai pra dentro. Ah, ele é Ele tipo, recolhe, é. Pra evitar. Pra, pra evitar, é. Aguentar, Acidente, a turma aqui. E... É, fora, aguentar uma fora frente quando, de Roy Royce não fora é uma coisa quando, não, também não vai ser legal. Mas, fora, quando era fixo, a turma aguentava, né? <laughs> fora, fixo, turma aguentava, né? É. Se deixava na rua, o nego roubava. O, o nego dava guenta. Mas, Sim. por exemplo, a sua paixão por carro, assim, você gosta de mexer em carro também, você fica, você bota dentro da garagem. Porque carro é uma paixão, né, brother? Pra Cara, caralho. Qual é a tua paixão? A tua relação com o carro? Assim. Cara, a relação com o carro é tipo. Eu compro pra usar. É, mas é, é igual eu. É, cara... Eu tinha pra usar, ó, eu cuidava. É, óbvio, Sim, mas assim... Eu não sou desleixado com o um carro. Mas... Tem, tem gente que não usa ah, Tem coleção, não tem. Ah. Se eu comprar, sei lá, uma Bugatti... Eu vou comprar pra usar no dia a dia. É cara. isso que eu faço, mano. Então eu vou galera... no mercado, eu vou no shopping. Eu, eu nunca tive dois carros. É, eu também, mano. E nunca aí, tive. Assim, na tipo... é época que eu tinha uns carros legais, eu comprava e usava no dia a dia. Cara, eu, eu faço exatamente isso. Tanto que a galera, por exemplo, fica... esses carros esportivos, a galera, tipo, cuida muito com quilometragem. É, é. Não, não tem amigo meu que não sai pô. na chuva. É. Vai ameaçar, chover, não sai. Pô, a McLaren, não sai não sai. Tipo o carro com cotonete. É, não... é. Sim, é um cuidado, eu cuidava, eu lá. Vava, tá lá, meu. Vai chover, foda-se, é. na chuva. Eu também queimo quilometragem. Não vou arregaçar, não vou é passar em cima de calçado. Maquilário é gostoso, né? Não vou arregaçar. Né? Mas... Maquilário é um carro gostoso, surreal. né? Em é. bola. Já andou não, 720. Eu nunca, nunca dirigi, Maclara. Gostoso, não, né? Nervoso. Nervosíssimo. Que isso. carro irado. E o painel, assim, parece a mesma linguagem da Fórmula 1. Assim, é, mesma... fica aí, e deita e levanta. levanta Os Não, aquele painelzinho, assim, um andeiro. Parece e que data. eu tô num Fórmula 1. Tipo, um, verde, amarelo. Tá? Um, tipo, tá? um tipo, laranja uma verde, amarelo. Dá Porra, assim. aquilo é muito louco, Não, velho. É, aqui qualquer 5, 6 milhões você compra uma. Quanto custa uma é. Mac? Ah, 720? É um seisinho. 6 é, é. seis milhões de reais? É, você seis? pegar, tipo, assim, uma, é, uma, nova, né? uma nova. Mas nova, você, nova. você consegue achar, tipo, uma dessas vezes por três, três. É que também agora subiu Pô, pra caramba os carros. isso que é foda. Tipo, subiu muitos carros. Tipo, Hoje em dia, puta que pariu. A, a, a McLaren que eu comprei na época, eu paguei, acho que, 1.800 tá ligado? Eu comprei, depois vendi ela Hoje mal é o pra cacete. Seja... Hoje eu é <laughs> perdi muito dinheiro? não perdi. Foi o carro que eu mais perdi. Né? É, não segurou nada. É, mas também é que eu rebentei de usar ela, né? Tipo, tu meteu 100 mil quilômetros? Quilômetro não, não, não né? mas Tipo. Mas é o que você falou. Pô, rebentar, você usa, é... Sei lá mas, assim, se ele usa. Não, 20, não é o que ele falou: mil, quem tem carro, O cara malem mal e pega um domingo vai dar uma é. volta. Mas 25 mil quilômetros é, pra esse carro é muito, muito... Porra, é bom. puta que pariu. É bola. É, porra, já é relíquia. É. Cara, ah, tipo é? assim, Os, é? os negros ficam três anos com o carro que anda mil. É, velho. É muito louco. Ah, o que vale é baixíssimo, não, a baixíssima... Não, é questão de tipo... vale é que os caras não usam o carro, cara. É então, mas o carro é Então, mas o nego compra... Aí domingo ele vai dar uma bandinha. Vai na é, padoca. Passa na Vida Europa, pá. É, dá uma desfilada dia. e volta... Dá oh, um aceleradão. E viu? volta pra casa. Não, e eu vou te contar um mico que eu paguei. <laughs> Posso contar um mico? É. Posso contar Toma um aí. mico que eu paguei, <laughs> juro por Deus. Eu paguei um mico, vocês vou rir pra caralho. Eu paguei esse mico, cara. Mas eu, eu, confio, eu vou, eu vou... Hum. Já dois micos eu já paguei na minha vida que eu tenho vergonha. Claro. E esse foi recente. Teve uma vez, <laughs> eu, fui, então eu vou, contar os dois micos. Teve uma vez, cara, eu paguei um mico, cara. Eu fui, já era do pânico e tal. Aí eu fui convidado para assistir o jogo de vôlei do Brasil em Ibirapuera. Isso uhum. foi um mico muito foda que eu paguei. Eu vou revelar <laughs> aqui, não tem problema, né, bola não. Tem problema o mico, revelar? Mico, mico é teu, pô? Mico bom pra caralho. <laughs> mas aquele que você vai pra casa com uma puta vergonha, eu tenho vergonha até hoje. Mas tudo bem. Aí eu fui no jogo de vôlei do Brasil, vi o jogo, e era uma galera meio famosinha que ia junto. Tinha, lembra que tinha as assessorias? Hum, se encontrava é, no é, lugar, é, levava ia, a galera ia, ia. nos lugares. E eu fui, mas não conheci ninguém assim, olhando assim a galera. Beleza. Tava lá vendo o jogo do Brasil. E aí Sim. a gente voltou pro Hotel Pestana. Tá. Pô, veio uma pessoa desesperada. Vem aqui? tirar a foto. Mas desesperado, e eu falando: caralho, já tava meio famoso. Eu falei, ah, Vou lá, né? Quando eu cheguei a pessoa, não, né? Você não é o F... Filipinho. <laughs> assim. Ah, e você indo tirar a foto. E o cliente que era comigo. Mas você foi tirar foto <laughs> ou você? Eu fui pra pessoa no carro, pessoal ah, famoso <laughs> pra caralho. <laughs> não, não é você não! É o Filipinho ali, é Filipinho! Puta mim. Puta, mano. e sem graça, o Filipinho, chega aí que não é comigo, não. É o Filipinho aqui. O Felipe aqui pariu, é. meu. E a última eu vou contar agora de carro. <laughs> eu tô com o Corsel, né, Bob? Sim, o Corselzinho restaurou. Oito anos pra restaurar, tô mas com o restaurou. O Corsel 72, né? Ah, e o Corsel, eu tô andando na rua, tá foda. Os motoboys, a galera tá pirando no carro, né? buzina. É, é uma, um rolê legal, né? Bicho. E eu fui dar uma volta perto da minha casa e falei: Quer saber? Vou pegar a marginal. Vou pegar a marginal, <laughs> porque eu vou dar um rolê. Sim. Vou mais um pouquinho. Sabe quando você quer dar uma na, esticadinha. Vou dar uma esticada, vou na marginal pra dar um rolê com o carro. Eu tava Sim, recém lógico. com o carro e o carro fazendo um sucesso do carro. <laughs> Dali a pouco. Dá ligada no Micão que eu paguei. Quando eu subo a ponte da cidade de Jardim, da uma manobrada, quem conhece São Paulo. Tem aquele BR ali? Tem, tem. Amigo, tinha gente pra caralho ali. Ali junta. Do Tem é aquele BR e o BR na Vida Humão, Irmão, eu vindo com o corcel, assim, o caralho. E vindo os negros com a câmera, assim, ó. É, Cristiano, eles foto um de, de, de E o caralho, o carro tá muito sucesso. E assim, Ô, eu assim, galera. nego cagando. Ah, tá vindo alguma coisa atrás. É. é. Certeza. Eu falei, cara, é estranho essa, essa, essa turma tirar foto de Lamborghini. Eu Véi, <laughs> bicho, eu fiquei tão desanimado. Eu olhei assim e falei: caralho. É, eu falei, devia estar vindo alguma coisa atrás, ó. Esse cara a foto de super carro. <laughs> Malandro, e o moleque. Ei, ei! E eu assim na frente do meu filho. Ia ser uma puta maquilada, mano. Meu que atrás, isso também, não é pra tanto, né? Opa, oh, tudo bom? Mas o nego nem olhou na minha cara. Quando eu olhei, tinha umas putas maquiladas atrás. Eu falei, tchau, Jantinho, é. amigo, não né? engatei a primeira coração, eu fui, pô. Ah, velho, mas você não sabe o que eu fiz uma vez, mano. Puta amigo, eu véio. fiz não, uma vez. Desculpa aí, né? galera da. Do pôr de gasolina eu achei que era o Coscel abrindo dando tchau e não era, era o outro. Vamos Mano, embora. eu fiz uma merda uma vez com um R8. R8 branco. V10? O que, que, que é? É, V10. Eu fiz tá uma bem. merda estratosférica, assim. É, lá em jurerê. Lá no. É, vai, no, vai, vai no pico, pico no pico. Cara, é, de R8 em Jurerê. Mas você não tá entendendo. Afinou a piroca. A merda que eu fiz. O <laughs> que, que você fez? Cara, eu tava saindo lá de uma balada e tal. E aí tô andando com o carro. E lá, tipo assim. Você não, não tem nem como pegar a velocidade ali. Tipo, não, porque é tudo trânsito. Tá? É, quebra mola é. pra cara todo 10. É. Verdade. Beleza, aí eu tô passando na frente de uma balada lá. E aí, idiota. Pega e coloca no neutro. E. Pra tá! dar uma acelerada. Porque o corte de ilho do R8 é, tipo, mano, é lindo. É lindo, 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 lindo. Aí É eu um tá, v 10 tá, na minha tá, puta, tá. cara. E tô ali, né? Mano. E a galera, tipo, ah, é, é, não é, sei o quê. E você, eu até imagem. Ah, né? bonito, massa. Cara, você acredita que ao invés de colocar no N, eu você coloquei no Ré. ré. <laughs> Sentou o pé. Aham. Uhum. Diz assim, ó. Tá! E eu não senti o giro. E aí eu só. Tá, pô. Vum! Mano, eu bati no carro de trás. E eu só vi a reação da galera, <laughs> tipo, é, é, ah! Caramba, e aí eu, ó, pau, irmão. E eu Meu Deus, que merda eu fiz! <laughs> então, aí, que merda eu fiz! Na frente da balada. E sabe o que eu fiz? Na pior parte agora. Agora eu só não vou ser preso porque eu, eu, eu realmente consegui falar com o cara. Uhum. Tipo, você, eu vou parar ali? Na frente, todo mundo ver, do Vergonha máxima. Sua vergonha máxima, Vergonha máxima. Eu peguei, eu vi que tinha uma quebradinha assim pra Se direita. Saiu. Eu fui. Mano, meu para-choque. Não. <laughs> Não. Meu para-choque é assim. Legal é saber quem comprou ah, o carro agora imagina. sabe que o carro. <laughs> Imagina o preju, o arrumar não, velho. Levou o carro pra arrumar, está... não, o carro. Tá o pra arrumar e aí eu, eu fui assim, né, quebradinha, O cara foi junto e tal. Cagada, só que, mano, véio. o carro do cara não fez nada, nada. fez nada. O meu deslocou o para-choque, o carbono trincou. É, e eu, eu o só saí assim do carro. Fiquei tipo, mano, eu sou muito burro, velho. eu sou muito burro Por quê? idiota demais, moleque. Né? Aí é, velho. Aí assim, eu peguei e eu tava com tanta raiva da parada. Que eu peguei e eu mesmo empurrei o, o para O para-choque pra encaixar. Para encaixar e eu consegui dar uma encaixada ali, tá ligado? Tipo assim, nossa, vai, mano. Tipo, sai na raia assim. Aí, porque eu vi que o cara não tinha feito nada, só que o cara, tipo, na hora ele me cobrou, tipo assim, sei lá, mano. Tipo, não, acho que isso daqui vai dar uns, uns 3 mil. Caralho, 3 mil. Que carro que era do cara? Ah, era tipo um carro tranquilo. Normal. Tá é, normal. 3 mil. Mas não, então é com não motor. Cara, É, Só que aí eu tava. 3, tão... Só pra saber, assim, pra ah, ficar claro. Ah, Quanto custa o para-choque desse carro? Só pra gente... Doa, doa, cara, animar um custou... Pouquinho. Custou... É, é, bastante, assim, tipo, foi uns... Eu lembro que pra arrumar o carbono... Não, foi muito só cara. o é, para-choque. É. Para é. cara, cara, coisa assim de... Você tem uma noção? A lanterna dele é 60 mil reais. 70 mil reais. <laughs> tipo assim. Bobagem. Tudo é, bobagem, né, bola? É... é é muito Esse caro. É muito caro. É muito caro. <laughs> e aí eu só olhava, eu tava no meu primeiro dia de férias ali. Nem fui E eu, puta, Pô, que merda. Ah, não, E aí eu. daquela puta Eu, bolchada, eu olhava gente. assim, no outro, é, eu acordava assim, eu ia olhar, puta, mano, tá quebrado mesmo. Não, caramba, não dá nem mano. pra você arrumar na hora. Não, você fica quebrado. Eu uma fica, vez, fica... cara, eu nunca me esqueci. Pô, eu você ficou com a blá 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 blá. Não, eu, eu consegui arrumar só essa, <laughs> essa parte. Eu tinha acabado de comprar um STI, um Subaru. Puta, Nossa. era meu sonho na época, o hum. caralho, velho. Subarão. Subarão, Subarão. rally porra. E fui jantar com o Willi Leandrini. Ah, o Leandrini. O Willi tinha uma, uma L200. Ele parou, eu parei atrás dele. Descemos no restaurante e tal, não sei o quê. Vamos embora, mas antes dali a gente ia pra praia, pra casa dele na sei, praia. Sei, sei. Então, no carro eu entrei, falei, vou dar uma ré e vou... Eu não sei que carro que eu fiz, porque eu engatei também, primo engatei drive. Puta... Irmão, eu entrei com o Subaru embaixo da L200. O capô já deu um negócio, eu olhei e falei, puta, bicho, me estragou. Mas me estragou de um jeito. Eu fui tá pra, pra praia, bem, os caras eu... conversavam comigo e eu assim. Aí eu só ficava perguntando, tem martelinho? Onde tem martelinho? que vai ter martelinho em Bertioga? É bicho, mas eu me, me estraga de uma Dói maneira, muito. Dói. eu tinha fodido minhas férias então, inteiras <laughs> então vamos nessa, Nossa já a que senhora. é pra estragar é. a férias, vamos estragar então <laughs> A esfera mais desgraçada que eu tive. A melhor ia pegar. E a Sei pior. o Carlinhos? Essa foi foda. Mas essa. Que o Carlinho. É vocês era... fizeram, meu? Não, a gente barbarizou. A gente foi de vocês carro fizeram? de São Paulo até Punta de Não, mas não é. Vocês saíram com que dois isso? carros. Não, mas curtindo a vida doidado. Parando no, em Floripa, <laughs> ah, pra um, Porto Alegre. Um, um de 540 Coisão. e o outro de Peugeot? Eu tinha um Peugeot na época 306. Caraca. E o Carlinhos era já o Peugeot 540. Porra, no Peugeotzinho da época era ah. o. Não tinha, não era super legal, mas tinha um Peugeot 36. Mas era, mas era Peugeot. Mas o Carlinhos cara. tinha o quê? Uma BM, o que, 7? 540. 540. E, <laughs> e eu falava assim, cara... 335 do Carlinhos. É, Eu não queria... Uma série 5. Não, eu não queria de BM. Eu, Olha, eu eu foi pra gaminha o carro dele. Um parabéns. Foi pra gaminha. Mas pregou em mim. Eu falei, cara, eu não vou do... Porque o Bolinha ia trazer meu carro de Santa Catarina pra cá. É o meu 306. Meu Peugeot. Uhum. E eu de lá... Ia pra Porto Alegre e depois pra Punta, dei BMW com o Carlinhos. Eu falei, cara, não dá. E o Carlinhos é aquele cara que não dá o volante. Não. Cientento com o carro. É. Só que ele mete 200, eu não queria. Eu falei, cara, eu ficava assim, <laughs> Deus, por favor. Por favor, Deus, eu não quero ir com o Carlinhos. vai dar merda. E o Carlinhos anda muito quente. É a estrada de uma única é uma bosta. Mas enfim, uhum. vamos. Cara, na hora de ir embora, saindo de Santa. de. Garopaba, não. Não lembro. É aquela não lembro. Praia, praia. praia do Rosa. Praia do Rosa. Né? Conhece a Praia do sim, Rosa, sim, que é a rua, é tudo aham. fodida? Bicho, eu só olho o carro e me liga e falo assim: Meu, meu carro parou aqui, rasgou o tanque Ele na foi, pedra. O Foi o cárter. Foi o cárter. Ele Cara. arrebentou o cárter. O cárter é. e o óleo derramou. Teve que guinchar o carro dele. São um Paulo. Só que nessa, o bolinha tava na praia. A casa dele tinha um quintalzinho e tinha uma janela. E eu tinha que jogar a chave do meu carro pela janela. <laughs> Então eu peguei a chave do meu carro, da casa, e joguei lá dentro da casa do maluco. Ele vai achar a chave e volta com o meu carro. Foda-se, olha a maluquice. Quando eu tô esperando o Carlinhos, ele fala assim: bicho, o meu carro Asguei quebrou. Eu falei, caralho, mas eu, eu joguei a chave, a chave lá dentro. <risos> <risos> Fudeu, velho. É. Cara, eu tive que pegar o Carlinhos, me encontrar. Não, ele veio no carro da, da, seguradora. da seguradora. Isso uma hora é. e meia no sol, foda-se. Já perdeu a viagem, já foi pro caralho. <laughs> e eu, Pepe, mano, tá ligado? Pepe. Fazer o degrauzinho. Pepezinho, é. eu tive que escalar junto com o moleque, mais moleque, né? Pulei dentro do quintal da casa, peguei a chave de volta, pulei. E fomos embora. Beleza, Porto Alegre. Cara, não é zoeira. Com Peugeotzinho, ser novinho. coisa mais linda, adorava aquele carro. Bicho. Eu fui até Porto Alegre e não queria que o Carlinhos dirigisse, que ele metia cano. Uhum. E na fronteira do Uruguai, no Chuí, eu falei, Carlinhos, eu tô muito cansado, já tô há sete, oito horas dirigindo, sei lá, acho que dá sete <laughs> horas até Porto viagem, Alegre até o Chuí. Viagem de bosta, <laughs> irmão. Falta umas 4, 3 horinhas para chegar. Vou dar pra ele. Faz aqui no Uruguai pro papai que. <laughs> que tô cansado. Sete horas dirigindo, vai pro papai aqui. Tranquilo. Dirige aqui. O, e a placa em, no Uruguai era 80. O Carlinhos já 130, 140 <laughs> com o meu carro. E eu para caralho. Para caralho. Vai ser chato pra caralho. Para caralho. Bicho, mas não deu outra. Isso depois de já ter dado. Não, já não. Só, dando já várias já merdas. Não, calma, irmão. <laughs> Isso aí o é cara nada. Me pega e atropela uma raposa na estrada. Arrancou, fodeu o para-choque. Meu, blá! Eu só O que é isso, cara? Ele ficou mal. Atropelou um bicho que cruzou da estrada, ele é cano. Bicho, não é sacanagem não. Pensa na frente do Peugeot inteira. Foi embora. Que Sangue Toda a lateral quebrou tudo: o paralama e o caralho. O carro era a roda e o radiador aparecendo. <laughs> Eu fiquei uma semana em Punta del Oeste com um carro com um radiador. Parecia o um carro do, do, do professor. Tio Mané, com puta carro de bosta, velho. Era é, um radiador. Bate, as o as rodas aparecendo. Parecia que esse carro de ferro velho. E eu com um Peugeot destruído no Uruguai, velho. Não, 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 não acabou. só os farolzinhos. Não acabou. Aí não acabou. Não <laughs> acabou, irmão. Voltamos com o com cacareco embora. Paramos em Balneário Camboriú, mas compramos Ixi. coisa pra caralho no Chuí. Na barato, né? Carraquete Entendi. de tênis, tênis novo. Fizemos bebida. É taro, Fizemos lá. a festa, irmão. Fizemos a festa. <laughs> e Fomos para uma festa em Balneário. Ah, o Carlinho deixou o meu vidro aberto. O cara não, não quebrar o vidro não. Quebraram? Não, não, não. Ele deixou aberto. Puta que pariu. Ele deixou o vidro do meu carro aberto. Nossa. Cara, fomos para a festa para ir embora para São Paulo. Depois da festa dormir e ir embora. Já carregamos o carro. Levaram tudo do carro. <laughs> Deixaram o disco Deve do Tony ser, Garrido. Que viagem, só o é. um CD do Tony Garrido. Até o Tony Garrido até hoje. Que Levaram viagem. tudo, caralho. Mas olharam o CD do Tony Garrido e deixaram no carro. Eu falei, caralho, <laughs> só me deixaram com o CD. Levaram tudo, mano. Eu fiquei pelado, tivemos que ir embora com o que tinha no. Bom, bolso eu, já, e... eu já tinha matado o Carlinhos. Né? Essa foi a viagem. Caraca. Nesse é. naipe, mano. Não, eu fico imaginando, tipo assim, <laughs> já deu muita, velho. Né? É, aí ele tá Primeiro lá dirigindo. o fodeu o carro dele, <laughs> aí ele fodeu o carro do outro e deixou o vidro aberto pra turma roubar as coisas. Não, <laughs> ah, viagem de bosta. puta foi eu... viagem triste, perdi tudo, não, cara. Não, foi pô, a companhia incrível. Tá que pariu. Ainda fui zoado pelo jornal. Você não foi numa festa gay? <laughs> Também teve essa, claro. Não parou por aí. Fora fugindo na fazenda, veio polícia. Não, cara, só cara só cara fizemos. uma mera. festa errada. Não, não, a gente, o Carlinho tirou uma foto assim, até, ele tem até hoje. Puta de um Cruzeiro, né? A gente não costumava ver Cruzeiro. Na uhum. época boa, né? a festa do Cruzeiro, lá vamos nós, né, irmão? festa do Cruzeiro. é hoje. Tá bom fazer assim ah. <laughs> Irmão, chegamos lá, era uma balada gay, tá ligado? Era o um navio gay. E os caras tudo assim. Pargueira, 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 vamos <flatscings> Vambora nessa porra então. Meu irmão o navio é, era gay, mano. E a gente tá. Vamos curtir essa porra aí, velho. Você vê viu? que a viagem foi anos. A, a tua é resinha não foi nada. Não, velho. Não. 20 dias ré... de loucura. Ô, mano, tua na hora que ele bateu de o de rio, teu carro. Não, é tem não, outras você histórias que não dá pra contar. Tava... Você tá. Você tá dormindo ou você tá acordado? Na que ele bateu na raposa. Não, eu tava acordado. Mas não deu tempo. O bicho cruzou. Sabe quando o bicho vem na estrada? Já viu? fudeu, que... mano. Tamo no Eu Uruguai. Fico acabou a viagem. Isso. Acabou, acabou. Ah, Não, mas... Em dois dias o cara destruiu dois carros. Véio. Cara, porque é muito. <risos> <risos> Não, e ainda. Não, e o, ma... e o mais. O assim, se você tudo. tá dirigindo, é uma coisa. Não é você que tá dirigindo. É a viagem é uma... da toalha cagada essa aí do Não. <laughs> é. e, e o lance, né? Você ainda falou pro cara. Mano, é, vai, vai na, na mãe, maciota, mãe, vai, porra. vai de boa. Não, não véio, vamos, deixa vamos, comigo. Vamos, é. Vamos, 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 bom, quebra Exatamente. teu. carro Ele já tinha fodido. Mal, <laughs> mano, ele ficou mal. E larga eu o vidro aberto. Mexendo. E ainda? Aí... Ah, tomada. Eu lembro de chegar na conseguei, sei lá, sete, oito horas da noite, sei lá, seis e meia. Tava anoitecendo e em Punta Deleste. Aí eu falei: vamos ali na concessionária Peugeot pra me Você dá um jeito, né, meu? Não tem. Não, como, Não, tive que jogar fora tudo. Ranquei, não tem joguei na estrada, foda-se o cara assim, mas vamos embora. Meu, quebrou o chicote do carro. Meu, puta, puta prejuízo do caralho. Cara. Puta prejuízo. Bom, é, é, é. vamos pro Superchat hoje é recebendo o resende. Falou até muito hein, aqui, mas é, bom. é que rolou essas histórias... Papo bom, precisa marcar e voltar, de voltar, Rezendão. <laughs> trazer o Dogueira te... pra nós, cara. É. Pô, tem que... que Rezendório. Você pretende abrir aqui, irmão? Abrir em outros lugares? Sim, ou... velho. A gente já é, vai abrir uma, uma franquia já em Maringá. Legal, que terra boa já, também. Já tá certo, vai daqui dois terra meses. Terra do vintage. É, é mesmo, é. exatamente. E, e aí, daqui dois meses a gente abre lá e a gente está com várias negociações no Brasil legal, assim bacana. e aqui em São Paulo cara com certeza que muita gente pede tipo aqui muito, bacana, muito, muito bem para São Paulo Resendog em breve é isso boa ó oh, Superjet aqui ó oh, mídia atleta seu jogo é o nosso esporte destaca se destaque se como atleta somos uma produtora de vídeo especializada em atletas oh, de legal, base que legal. e profissionais Destaque suas melhores jogadas e envie para clubes, agentes e empresários Pô, em qualquer lugar isso, do mundo. Olha que bacana. Contate os caras aí, ó. No Instagram, Media Atleta. Media Atleta, tudo junto. Media Atleta. Certo. Tá? Ou no WhatsApp, 1193-222-1849. Pô, que bacana isso. Legal. Você tá? faz teu vídeo, tem Ele... teu material e manda para os... Pros... Para os clubes os do caras mundo vão inteiro. mostrar aí se você é um atleta legal, de base cara. ou profissional, mídia atleta. A Use a plataforma boa, dos boa. caras aí que os caras podem te ajudar a realizar seu sonho. Boa, carica. Shop Info. Sempre, com Quer gente. começar a jogar com um verdadeiro gamer? A Shop Info facilita sua vida com os melhores descontos em PCs e acessórios. Se liga que aqui tem Pix com 12% de desconto. Boa. PC montado e pronto para jogar e frete grátis para todo o Brasil. Páscoa Gamer é na shopinfo.com.br. Tem uma pergunta aqui, Boa, Boleta. carica, vamos lá. O Fonseca mandou aqui, ó. Fala Boleta e Carioca Live. Live top. Gosto muito do convidado. Boleta, manda um feliz aniversário pro meu amigo Félix. Ele é muito fã de vocês. Manda ele pra puta que pariu, <laughs> pra ver se ele aprende, se ele para de ficar procrastinando nos projetos dele. Não faz nem 5% das coisas já desiste. Então, meu amigo aqui, o Félix, parabéns, muitas felicidades. Vai pra puta que te pariu e vê se trabalha, seu bosta. Não faz só 5% e larga a mão, tá? Filha da mãe. Então é isso. É o cara isso. tá experimentando, né? Tá, vai experimentar, então, mas não enche o saco o dos cu, outros. O né, Fonseca irmão? tá bravo. Experimenta o cu, né? É, experimenta o toba. Tá bom, seu bosta de Félix? Um abraço pra você, feliz aniversário. E é nóis. É nóis. Rezende. Obrigado, tá. irmão. Cara, Puta papo legal. Puta papo Obrigado legal. pela parceria lá na Estrela Bet. Manda um abraço legal. aqui pro Renan e todo o time, Juliana. Obrigado, Rezende. Todo o time da Estrela Bet. Abraço, são Sensacionais. Antes de vir pra cá, eu tava lá com eles. Que tipo, legal. Você viu que escritório bacana? Tá. Nossa, viu o barzinho? Nossa. Vamos lá tomar uma lá, Bola? Tem um Vamos. bar lá. Sexta-feira a gente pode tomar uma Depois lá. Depois é vergonha, né? Não, bar top, tá, mano? Um barzão lá. Massa. né? é. Então, um abraço aí todo Beijo o time todo mundo, a Estrela da Estrela Bet, Bet que tá comigo aí. Em breve aí, vai, né, Bola? Tá conosco aí. Tá conosco. Um abraço a todo o time da Estrela Bete Estelar. Vocês são queridos amigos, Renan. Um grande abraço a você. Ó, oh, quarta-feira tem corrida. Quarta-feira você corre. Amanhã, 8 da noite, nas minhas redes sociais, meu carro da Estrela Bet Boa. Marcar um game, hein, bora Caraca, Um CS é novo, hein? É mesmo. Bora fazer uma bora, live? Bora, bora. Tamo, Bora fazer. Tamo, tamo, vamos de fazer projetos legais aí, de Vamos é, armar, vamos jogar legal, um CS. Legal. monta teu time, eu monto meu time. Fechou. Vamos junto. Não vai tá ser assim, o time, meu né? time contra o time do Resende. Time do Prato. Carro do Ovo contra o Resende. Isso, Carro do Ovo <laughs> amanhã. Lembrando que hoje eu tenho um show lá na. Vou fazer ah, um é ensaio. Verdade. Já esgotou. My fucking. My fucking que comedy. Bom, que do bom. O Danilo gentil. Legal. Ah, que massa. É, eu vou legal. fazer um... E vou estar nos Estados Unidos semana que vem, galera. Deve ter esgotado também, né? Ainda não, tá quase. Quase, boa. É o Rolando... Dia 13 de abril em Orlando, 14 em Miami e 16 em 16 Boston, em Massachusetts. Massachusetts. turma. Você quer ir no meu show? Você tá nos Estados Unidos? Agiliza. Link na descrição e vai lá, tá bom? Amanhã? Amanhã me deu branco. Me amanhã? Deu branco. Doni denuti é Amanhã, amanhã. Porra, Doni denuti é top jornalista aqui. Vai ser sensacional. Vai ser adoro bacana, o Doni, vou conhecê-lo pessoalmente. Eu admiro muito o trabalho dele. Boa. Acompanho o Doni desde a época do Globo News, quando ele começou de madrugada. Caraca, aí sim, hein? O cara teve umas dicas amanhã para Uma você. ascensão meteórica. Que legal, que legal. Dona de noite amanhã, tá bom? Certo. Até mais, galera. Até mais. Muito obrigado a todos. Valeu. valeu. valeu.